Se não chamar a galera, ó. E aí, já viu o papo? Já, já, já ouviu aí, né? Então, galera, ótima terça-feira para vocês. Mais um Resenha do Assunça no ar. E hoje, vocês ouviram? Se não chamar a galera, Chicote vai estralar. Tô com o homem aqui da várzea. Conheci fazendo matéria na várzea. Hã? Fazemos ver. uma parada. Fizemos lá uma paradinha da hora. Uma entrevista da hora ali em Osasco ali. E ó, o homem tá aqui na Resenha do Assunça. Sei Papito! Lá. É o papo coisa não, linda. É linda, obrigado, pô. obrigado aí por ter aceito o convite, obrigado por aceitar essa resenha, a resenha, resenha hoje vai ser da Varza, dos times da Varza, e aí é com você, meu parceiro, Isso obrigado. É uma ótima tarde na geral, boa tarde Assunção, boa tarde todo mundo da produção aí que nos recebeu super bem, Vitão. Hoje até ali, fomos ali comprar um negocinho na vendinha, o um couro já comeu, comeu na couro comeu já? Oh, Ô, moleque, teve um pega ali nervoso, é. ali, já pra dar aquela aquecida, já pra nós já chegar daquele jeito. Uma ótima tarde na geral, sejam todos bem-vindos e manda um salve a pergunta aí que já já a gente vai estar tá Desenrolando. Desenrolando aqui na mesa, Sonsar. É isso, meu parceiro, então você foi convidado, aqui o programa é o seguinte, é o que eu falo pros meus amigos, você é meu amigo, a gente trabalha junto. Aqui. Alô, Casé TV, olha, aí ó, ó nós aqui ó. <laughs> Tamo junto, a gente trabalha na Casé TV juntos, pegar uma amizade da hora, por isso tá aqui. Então, parceiro, resenha aqui é o seguinte, irmão: não é, não é uma entrevista, certo? É a sua história de vida, o que você fez para chegar até aqui, os obstáculos que você teve. Aqui é uma história de superação sempre. Pode crer. Então, você vai contar a sua história. Como tudo começou? Essa parada de repórter de campo, o que, que você fazia antes. Pode crer. Fica à vontade, conta um pouquinho pra essa galera Pô, aí. Pô, mil graus, mano. Eu mesmo, né, mano? Sou nascido na vilinha Oconés, na leste de São Paulo, e moro há 35 anos na cidade de Tiradentes. Da hora. Então da hora. comecei batendo uma bola na favela com meu set. Tô 7, ligado, 8... tô ligado que você jogava, meio rolaria. campo de muita qualidade. Pegou o robô, tocou. Não ah. pode consicar, né, <laughs> Tem que fazer os meias jogar, né, exato, moleque? Exato, exato. O cara tá de cabeça erguida, pega, toca, faz o seu que eu faço o meu. Posicionava, jogava quietinho, né, moleque? E na Yoconé tive a oportunidade de conhecer o Blá Blá, que foi o meu primeiro time na Yoconé, irmão Que da hora Tá ligado? Saí escondido da minha mãe de casa pra bater uma bola, quando chegava o couro comia Mas comia com vontade, né moleque? A gente fazia o que nós gostava E Por minha ponto. mãe também começou a entender que a gente gostava do futebol E começou a abrir espaço para mim fazer o que eu mais gostava, né mano? Que era ser um jogador de futebol profissional Começamos a correr atrás Novo, mudei para a cidade de Tiradentes e lá começou toda essa trajetória no futebol varziano, né, mano? Por grandes clubes, no futebol varziano, grandes amigos e muita história também para contar, irmão. Isso é importante. Quem quem não tem história no futebol de várzea? Quem não? Quem Pode nunca ter? jogou um futebol de várzea? Isso é louco. Não cara. é? Então, ou seja. Acho que a maioria dos profissionais começaram na Várzea. Eu pô, eu joguei em inúmeros times da Várzea. Inclusive, nos conhecemos lá na Várzea. É. Né? Então, ou seja, é... a Várzea é a história de todo jogador de futebol, sendo ele profissional ou não. né? E aí, ó, mais uma história do cara que começou na Várzea. Hoje ele brilha aí como repórter da Casé TV, repórter dos campos de Várzea. Aí todos conhecem. Igual ele falou ali: ó, foi ali. Aqui nós estamos na Alameda Santos. Foi descer com o meu negocinho ali, os caras já. E aí, é você mesmo e tal. E é, e é isso, é isso. História de vida. Se não dá certo de um jeito, tem que dar certo de outro. Pode que de crer, alguma é. maneira vai dar certo. Mas primeiro de tudo, você tem que correr atrás e fazer por merecer. Porque senão não cai do céu, né, Papito? Tem que fazer por merecer, mas tem que acreditar no seu sonho, né, mano? Eu, quando eu comecei a jogar no futebol de Varza, era mais na época da antiga que não pagava, né? Então era aquela continha, aquela cesta básica, mano, com os diretores e ajudava. Então como eu era um cara que eu participava muito de elenco e ajudava a trazer uma rapaziada para a gente sempre ter time bons para chegar em reta finais, principalmente da Copa Kaiser, eu jogava em Santo André, lá a gente ganhava 150 por jogo. Então quando eu chamava um goleiro eu chamava um lateral, eu mesmo dava gasolina pra rapaziada encostar. Tra pra, pra uma, uma ajudinha, né? Exatamente, ajudinha. pro cara não vir sem ganhar. Até nada, porque o cara vem lá do outro lado, né? Mó caminhada, é vem então. pela consideração e o caramba quase. Né? Falou tudo. O cara falou, não, vou lá te dar uma força, irmão. Nós exato, encostava exato. mano, trazia o um goleiro, trazia o um lateral, nós já tinha uma base. Então era time que a gente brigava sempre pra chegar em retas finais. E foi um time também, Assunção, que. É o time do meu coração na Varza, né? O SEDEX, né, mano? Joguei hora. 17 anos no SEDEX. Comecei jogando de volante. No Sedex, mano, desenrolando no meio-campo. Aí o Cuca teve um problema com a justiça. Depois que ele saiu, ele retomou o time como diretor e como técnico junto com a unção. Ele falou: mano, eu vou usar você, irmão, como um zagueiro. Que você é um cara diferenciado, joga de cabeça erguida, tem Tecnic... um bom passe. É, eu vejo aí os seus tá videozinhos, é, coloca a, a bola tá no brincando. pescoço e o domínio. Tô ligado, hein, tô, tô ligado tá nas ligado? suas habilidades aí, meu mano, parceiro. Não, no momento eu falei, caramba, mãe na zaga, mano. <laughs> mó B.O. na zaga pá. E eu comecei a jogar na zaga e gostei. Porque a gente é grandão, né, mano? Se posiciona bem. Então você joga de cabeça erguida. Você tem hora que você sabe que tem espaço que dá para você achar ali o seu volante, ou fazer uma um virada passe. com lateral. Você acha um passe, e né? Quebrar uma linha ali. Então, um tiro de meta com o pai, nós não quebrava De vez em quando a voz é entregada, que acontece, <laughs> moleque. Mas não pode deixar de arriscar, irmão. Você tem que acreditar na sua qualidade. E o Sedex foi um time que. Né, mano? Mudou a minha vida na Vaz. aonde Onde nós vai, mano? O papo... Agora virou coisa linda de tanto eu ficar falando, né? E uma arrumada com o pai dele, né? Ah! <laughs> tô vendo que esse véio? piano aí, esse piano ah, aí. Que ela ontem mesmo, moleque. Pô, <laughs> eu não queria... Eu não, ia, eu não posso deixar em off, né, não, Pode falar pra aí, ontem. Falei pra a mulher, hora. vamos fazer uma live, mano? Que da hora. Vou fazer uma live. É, eu entrei nessa parada. Você não me viu, mas eu entrei. Eu eu vi, vi você, que você sabe? tava ali? Eu só tava <laughs> olhando a resenha. Entrei um pouquinho, saí e falei, O oh, papita, tá numa live aí. 27 anos juntos, já passamos várias caminhadas mil. Vários graus. perrengues. A vida tá começando a dar uma melhorada pra nós. Tem o que trazer a nega véia pra perto, né, mano? Desenrolar. Aí fizemos aquela live romântica, começou a tocar um Titanic de leve. Grudaram o seu Instagram ultimamente oh, aí também, oh, que eu vi, o cara deu né? Cara, na atravessada lá tentar no É, né? Eu vi isso aí, mano. aí, Gastei um vadalo aí, teve muita gente também que me ajudou, né? Que da hora. Se quiser, Se quiser agradecer a gente... aí, malandro, fica à vontade, mano. O pessoal mano. da Várzea aí, mano, muita gente me ligou quando eu falei que precisava de uma ajuda de um Pix, foi um atacado, hein? Mais de 10 badalos pra, pra se recuperar. Sem vergonhas aí, você mano. É louco, esses maluquinhos atrasa. atrasa, atrás. Atrasalado, assim. atrasalado, atrasalado, né, parceiro? Isso aí é atrasalado, Não né, é, mano? É, o cara é, é que a gente ficar... tá na correria aí, tentando ganhar o ganhar o pão de cada dia, e esses atrasalado aí ainda faz esses negócios, né? Eu mano, nesse dia aí, mano, pra você ver, né, irmão? Eu. Em 2007 eu parei com tudo: beber, de fumar. Aí comecei a me dedicar como jogador. Minha vida começou a mudar, a se transformar. E nesse dia, mano, que a rapaziada hackeou as minhas paradas. Mano, fiquei tão triste, mano. Porque nós trabalhamos pra caramba, irmão. Nós sai de casa às 5 horas da manhã, chega às 11 horas da noite com um sorriso. Às vezes você pega o trem, você tromba alguém que te reconhece. Pô, curte o seu trabalho, Daora. não para e pá. Daora. E nesse dia aí, mano, eu tomei até um calmante, irmão. Puta. Porque o bagulho foi louco, mano. Você imagina, né, mano? A rede social ali, eu tô cavalando na minha rede social direto. Né, mano? Tô conseguindo atingir um público agora. Daora. Eu tinha um público varziano e agora também tô tendo um público do, do profissional. Que as torcidas, aqueles pessoal que vai no estádio acostumado, vários jogadores já me conhecem. O bagulho é louco, a Asunção. Acho que oh, da hora. Que irmão. da hora, isso Pô, aí a Pituca gente. Pituca me deu a camisa, mano, irmão. Certo, pituquinha, oh, pituquinha, Pituquinha é meu parceiro. Trampo, meu parceiro, você meu parceiro. É da hora, falou, oh, ô, Pituca. Ele falou, oh, mano, arrancou lá no Morumbi tão barato para você aí? No Sansão. Que tava lá fazendo o Cacazé. Ele me deu a camisa, mano. Levei o bagulho e fiquei olhando. Eu caramba, que, que ponto a gente chega assim, né, mano? Tipo, de você acreditar na sua parada. É o trampo, né, tio? E continuar seu trabalho, é o trampo, né, mano? É, é a correria. Eu falo o seguinte, papito. O homem lá de cima, mano, ele ajuda quem trabalha, meu parceiro. Quem trabalha honestamente, mano. Pode demorar, mas uma hora chega. Chega, pode crer. Aí, você falou aí a correria que você é, jogando 17 anos no Sedex. Pau, pau, pau. Jogando, jogando, jogando. Aí hoje, aí, mano. Você jamais pensou que pelo contrário você pensou sim pelo seu trabalho pode crer, que você faz mas não, acredita, um dia um mano. dia eu chego lá um dia eu vou estar lá no campo entrevistando uma par de cara pode crer. um dia eu vou conhecer os caras do profissional pode então crer. mano seu momento chegou seu momento é agora e deus te abençoe deus ajude sempre mano Isso porque é, louco, é o seguinte mano. as pessoas que trabalham sérias pessoas que trabalham que não lado de ninguém pessoas que são comprometidas naquilo que que ele quer realmente que tem objetivo na vida o homem lá de cima ajuda Pode demorar, ele tarda, mas ele não falha. Essa fita aí, mano, de você trocando as ideias, né, mano? Quando. Eu, opa, eu tava jogando em alto nível ainda, né, mano? Aí cheguei pros quarentão e quarentão sempre sai o um vento. O <laughs> aquela forcinha. Dá, né? Tal. Não, tem, não tem como. Hoje, gente, hoje tá assim, né? Hoje eu não, tinha, não tem eu joguei como. Joguei no Ipanema, né, rapaziada? Cheguei lá, tinha até toalhinha no vestiário. Aí falei: dá, porra, um chinelinho, toalhinha. Profissionalizado mesmo. Hein, com mano. suplemento. O Dias lá dá uma investida, moleque. Aí eu é. pô, jogando quarentinha. Aí eu falei, mano, começar a fazer umas paradas diferentes, né, mano? E eu olhava muito o Carbone, na certo, época de Varza mesmo. Que era a Copa e não tinha nada. Você só saía no lance na quarta-feira. Tipo, para você ver o que acontecia na rodada, saía quarta-feira o jornalzinho no lance. Então eles iam nos maiores jogos. O cara que se destacou ali saía na foto. Então o Carbone, ele fazia esse trampo que eu faço hoje, mano. Que da hora. Tipo, ele ia pro lá campo, trás milagre, Lá atrás, lá atrás, irmão. 20 anos atrás. Lá, lá, lá. Então eu sempre. Me espelhei muito nesse mano. Falava, cara acho trampo desse mano muito louco. E eu comecei, mano, com meu celularzinho, Samsung, pai, pum, levando minha mulher pro campo. Falei, ó, oh, me ajuda. Você, você vai me ajuda a minha câmera, me ajuda. minha mulher precisando trocar o cabelo, né, moleque? <laughs> você é louco. Tava parecendo a <laughs> com <o> só <Sad> de <laughs> black. <risos> É Blackão, falei, pô, dei uma olhada pra ela, falei, mano, vai arrumar. Vem comigo. Confia no trampo, mano. A Confia no véia... pai. <laughs> a nega véia veio, fez a câmera pra mim, várias paradas. E eu comecei a curtir aquilo. Porque a linguagem que o jogador desenrola é a linguagem que a gente fala lógico, também. Lógico, lógico. Então, lógico. quando você vai falar com as pessoas, eu lembro o dia que eu te entrevistei, pá, né, mano? Eu fiz umas duas perguntas pros parceiros que estavam do lado. Falei, ele dá um salve, o cara falou, não, você é louco, negão. é mil grama louqueiro. dá um salve. Falei, é, ah, então tá bom. <laughs> fui chegando de quebrada, pum, falei, é, Assunção, jogo bom, irmão. mano. Você falou, jogo bom, falei, dá pra dar um salve? Você fez, demorou. Lógico, já pum, já me apruidei, falei, pô, lógico, vou falar com a Assunção, né, pô, irmão? Mano. Aí fui, conversei com você a respeito do jogo, falei o que tava acontecendo no primeiro tempo, que era um clássico. Sério, sério. Né? Era Ipanema e. Nacional. E nacional. Meu, meu time lá de Caíra. Tava 0x0, você entrou, duas bolas paradas, você conseguiu fazer a jogada. Que o, que o Nacional saiu sei, na frente, sei. depois cheguei a falar até com o Nunes. Então ali eu vi, mano, que eu tinha jeito, tipo, de conversar com as pessoas, que é do futebol de várzea, que a gente tá ali convivendo direto, e com a rapaziada também que jogou de futebol profissional. Mano, o, di o dialeto é um só. Tá ligado? É um só. Aí eu comecei a pôr na mente, falei, mano, o bagulho dá certo. Do, do Samsung, olha é que bagulho louco. Falei pra mulher, falei, mano, o bagulho tá louco, fui ver o iPhone lá, o bagulho é oito badalos. <laughs> Se comprar a geladeira lá em casa, oh! ela tava tirando da tomada, porque ela tava gelando demais, tinha que descansar um pouco e colocar na geladeira pra não fazer muito gelo. A mulher falou: você vai comprar um iPhone aí, né, sem geladeira. É Tem certeza disso? Falei, para vamos fazer uma rifa, mano? Eu faço uma rifa, anuncio ela no meu Instagram, troco ideia com os pessoal da Varza, passo a visão. Eu, mano, eu tenho certeza que os pessoal vai ajudar. Mano, peguei uma rifinha. É, 200 número, falei o um valor lá e falei, ó, e quem ganhar a rifa aí vai ganhar um pix de mil real. Só que a rifa é o seguinte, rapaziada, eu tô precisando de um iPhone, meu trampo tá crescendo, preciso mostrar um, um vídeo de qualidade para quem explicou, tá Você né, mano, você falou a verdade, você é a visão, mano. É, mano, é. na hora que eu coloquei a rifa, moleque, um dia e meio vendi a rifa, ah, mano. Que da hora, eu vendi que da a hora, rifa, o cara que ganhou a rifa, mano, o cara não queria nem me dar o dinheiro, tive que dar o dinheiro pro cara, o cara não queria me dar o dinheiro e vários caras que tinha comprado os números, além dos números, me deram mais um pouco ainda. Da hora. Compro o fio, da hora, compro o microfone e vai pro campo que você é da hora. Mano, aí é. eu fiquei Grandão. É, não tem satisfação melhor. Polei no campo aí, da todos os times. aí tá de iPhone. Ah! <laughs> Porque os caras acompanhavam, tá ligado, Assunção? Mas eu achei muito louco. Foi daí que começou, mano. Comecei a cobrir vários jogos em várias Copas grandes. Aí, na pandemia, deu uma quebradinha. Começou Normal, a virar né? o jogo tal. Tava até conversando com o parceiro. Como que é seu nome mesmo, irmão? Felipe. Felipe, mano. A gente trocando uma Mais guerra, conhecido como o gordinho como... do Assunção, viu, oh, papito? O gordinho do Assunção. Cê é. Percebeu? É... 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 A gente vê pra caramba. Eu passei uma visão para ele, Assunção. Que antes da gente dar essa engrenada mil grau na várzea, de eu estar tá fazendo esses trabalhos, eu trabalhava no Brás irmão. Tá ligado? Então o meu corre era o quê? Levantar duas da manhã e ir pro Brás Comprar umas roupas de qualidade, porque eu vendia no campo. O cara que comprasse a minha roupa, ele ia ter que comprar outra. Não dava certo, pra me comprar qualquer certo, coisa e certo, vender pros caras, que os caras iam me tirar. Exato. O exato. papo da brincadeira. O tem que ser de qualidade, né? Eu tio? ia no corre, irmão. Ia na, na madrugada, comecei a fazer amizade, conhecer os caras, brincar. Fui entendendo como é que funcionava a noite no Braz. E aí comecei a pegar as passadas das roupas da hora. Então eu ia jogar uma bola no campo, levava a roupa no meu carro e vendia pros caras. Porque todo mundo tinha seu bicho. Certo, ah, eu quero lógico, uma camiseta e uma lógico, bermuda. Quanto lógico, que dá pra fazer o kit? Lógico. 80 reais. Demorou, irmão. Toma. Sorta. Fiado vem, não dá, Vem velho. com o papel. Família tá daquele não jeito, é, mano. É. Os caras é. soltavam bonito. Envelopinho já vinha, eu falava, dá o meu, porra, <laughs> tá ligado, Sunsa? Mano, aí chegou a, a pandemia. O box que a gente tava na feirinha da madrugada fechou. E lá a gente paga por semana. 180 real a semana. E o dono cobrou. O box fechado, então você não pagava inteiro, mas você tinha que pagar metade certo. pra roupa ficar lá dentro. Na época lá eu tinha uma CRV, irmão. Peguei ela, catei minhas roupas, coloquei no porta-mala, fui lá pra calçada da quebrada de frente com o Mercado Extra, fazia minhas lives dando um salve nos caras tá ligado aí irmão passada. tô na rua quem quiser encostar daquela fortalecida tem umas camisas, vários modelos novo a camisa tava lá sem dia falava modelo novo <laughs> e nós ia desenrolando irmão os caras chegou papo chegou essa maré, chegou essa vermelha a vermelha tava cansada os caras ia lá mano vim te dar uma força mano dá a hora, seu trampo Chegava com os caras já traziam uma marmita nós já rachava ali no meio da rua e hora. aquilo ali foi dando força irmão foi dando força porque aí eu comecei a fazer umas lives em casa na pandemia ninguém Sim. saía para é, rua é, é, é. Que time que você é? Botafogo de Guananás, me manda uma camisa, e o seu? Ipanema, meu irmão, nacional, manda camisa, os caras mandavam camisa pra mim lá, pegava minha mulher, punha na mesa, minha filha do outro, vamos anotar o nome da rapaziada. Quem entrou na live é Assunção, põe o nome da Assunção, aí a Assunção vai participar do sorteio, e você é o Vitor, tá aqui, a mulher fazia o, o, o bolinho lá, o informava todo mundo, ó, tem 10 camisas aqui. Quem for sorteado, amanhã eu vou estar com o meu carro lá na frente do Extra. Pode vir retirar e já compro o kit, hein, mano? Eu comecei a desenrolar, irmão. Na pandemia, eu consegui manter o meu trabalho e minha família, mano. Não corre. Máscara hora. na que rua, desenrolando, vamos, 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 não podia ficar em corre. casa, irmão. Três filhos. Moleque tá formado. Certo. Tá desenrolado. Só que eu tenho a Isabela que mora comigo. Na época ela tava pagando pensão. Tá ligado, né, moleque? Paga pensão, o bagulho é louco. Se não pagar. A única coisa que dá cadeia, né, meu dá parceiro? Dá cadeia, mano. A única moleque. coisa que dá cadeia hoje, né? Ó, oh, Felipe. Toma água da sonsa, viu, é, é mano? Pode eu, tomar que nem é água batizada dela. Eu não, assistia de casa, falava, mano, o que tem ali, <laughs> moleque? o pai também já foi do carrozeiro. Eu falei, será que é? Mano, é aquela é, aguinha, Mas mesmo. tem uns que vem que nem água que tem aí dentro Não, não dá, aí, tem que soltar as Tem as um, Tem uns aí <laughs> que é complicado. Alô, olha o que dá, olha. Hello. É, tem uns. O gosta, hein? Nossa. Nossa, gosta dos quentes, não gosta Não, não não, ele ama. Ele não gosta, ele ama. Ali, vou falar pra você, ali é com for. Tem uns amigos. Olha lá, Papito. Ah, Olha ah. aí, Papito. Olha aí. como é que naibrica. De chinelo. Você é louco, chinelão, tratando de ela bem. De chinelo. Onde que, é? Onde que é esse campo aí? Fala aí cidade papito. É, cidade de Tiradentes, campo da minha quebrada, mano, o projeto Gol para, go para a Vida. Aí, Gol para a Vida, parabéns pelo projeto. Cuca. A aí, verdade. Cuca, parabéns pelo projeto. <laughs> Qualquer hora apareço aí. chegar um convite, a gente vai dar uma encostada aí nessa gente, escolinha aí, hein? Encosta que você vai curtir, aí. moleque. Vou chegar aí, 400, mano. 400, moleque, trabalho social, mexe com a comunidade inteira. Da hora. É o atual campeão. ó. Porra, até, minha até minha arrepia, até minha arrepia, porque trabalho social. É Se louco, todo mano. mundo fizesse um pouquinho, como seria gostoso, como seria da bacana. Hora, graças a Deus eu tenho lá em Caíras também, faço muita coisa Muito legal, louco, muita coisa bacana. Tem meu jogo final de ano que a gente arrecada alimentos para as pessoas que pra a quebrada. Na, no dia das crianças meus pais, minha mãe, gra, graças a Deus é viva ainda, meu pai infelizmente perdia um tempo, mas minha mãe mora no mesmo lugar onde eu cresci, nasci também lá em Caíras, na mesma rua, Olha, na mesma casa. Todo final de semana eu tô lá, todo quase todo dia eu passo lá, pegar aquele ranguinho também, ranguinho ah, da lá, mamãe, é ranguinho da mamãe, não tem diferente. como. Então tem esses projetos sociais aí que a gente tenta ajudar de alguma forma. E aí, Cuca? Qualquer hora eu encosto nessa parada, essa quebrada ah, aí pra gente bater um papo, principalmente com a molecada, certo, parceiro? Vai, ser da hora, vai chegar esse convite aí a gente vai encostar São aí, 400 pode ter certeza. Esse moleque lá, mano, o time é o atual campeão da Taça das Favelas. Que da hora, Porra, que da hora, parabéns, louco, parabéns. parabéns. Qual o nome do projeto? projeto é Um Gol para a Vida. Um Gol para a Vida é. aí. aí é Presidente cidade é o Cuca, cidade Tiradentes, pode ter certeza que qualquer hora apareço por aí pra gente dar uma. Bateu uma soltinha com a molecada Pô, posso lá? Basta lá? lá pra nós fazer um desafio. Ah, lá você não, aqui, você tá mano. me desafiando, truta. Eu tô, eu tô desafiando não, eu tô no te No meu podcast, você tá rezendo <laughs> azul, você tá me desafiando <laughs> pras <para> faltas. <laughs> No meu podcast é o seguinte, <laughs> o seu desafio tá aceito. Tá aceito, é moleque. É só marcar o dia e a hora que a gente vai encostar Mano, já aí. arma aí, Cuca, aquela preparação milgão, pega aquela bola diferenciada lá que o pai vai representar, moleque. <laughs> Papito, depois CEDEX, depois e aí? O que aconteceu depois do CEDEX? Depois dessa parada que nem eu tava te explicando lá da época da, da feirinha da madrugada, que eu consegui fazer toda aquela correria, eu fiz as lives em casa. E das lives, mano, começou esses convites pra gente vir pra área, mano, da comunicação. Rapaziada começou a ver que a gente tinha, mano, um, um papo da hora, trocar ideia com as pessoas. E me convidaram pra fazer reportagem de campo, mano. Tá ligado? Aí eu comecei aí, mano. Comecei a me empolgar. No começo eu achava tipo, mano, ah, vou lá, mano, tirar uma onda e passa. Só que eu vi que as pessoas curtia Então quando a gente chega na rua, as pessoas sabem que vai ter uma matéria de rua, mano. A quebrada vai poder dar um salve, o cara vai poder chegar ali bater um papo com você. Então as portas começou a se abrir. Só voltando um pouquinho atrás, lá se falando da Vars, Assunção. Eu tive a oportunidade de jogar em grandes times, irmão, sabe? Vestir a camisa de pode muitos times. Aí, na pode Vaz, falar aí, Pode falar. A história é tua. Fica à um, vontade. O um time que marcou mesmo e registrou a minha vida, mano, é, que eu vou levar pro resto da minha vida foi o Sacadura Cabral de Santo André. Da hora. Ali foi uma hora. fase da minha vida que eu tinha. Tipo, né? é despejo, tá ligado? Quando você paga aluguel, o cara perde a casa. Do nada. Tipo, você tem que cara, sair. É, você tem que sair, mano. Minha filha era pequena, irmão. Minha filha não tava fazendo uma sopa, mó frio, minha mulher, minha mulher na sala, pum. O cara bateu na porta. Amada. E esse mano falou para mim que ia vir da Espanha e ia vender o apartamento para mim porque ele não queria mais morar lá porque a tiradentes, não era legal. Eu falei que você é louco, sou cresci nascido na tiradentes. É louco, tá falei: "Solta também. pro pai, irmão. <laughs> nós tá na para, mano. Pode soltar que é nós". E nesse dia ele bateu lá, falou que tava querendo voltar, que tava com os problemas e tal. E o depósito que, que eu tinha pagado já era para mim já ir usando, queria aquele um apartamento. Mano, você é louco. Ca, a casa mano. caiu. Falei, caralho, pra onde que eu vou ir agora? Eu ia pra mulher. porra meu nós tava naquele clima de dar uns beijos. Quando você foi ver, o clima desapareceu. Você vai beijar quem? O beijo da nega ficou até branco. Falou, mano, molhou. Mano, comecei a pensar, pensar, pensar. Troquei uma ideia com a minha sogra. Minha sogra falou pra mim assim, ó, traz as suas coisas. Eu tenho dois cômodos na minha casa que eu não uso. Um você guarda as suas coisas, o outro você pode dormir lá na sala com a Andressa, e depois você corre atrás para construir. Da hora. Mano, minha da hora. sogra da hora. Mano, mil grau. Mano, você é louca, a velhinha é mil grau, irmão. Aí eu falei, pô, dona Heloísa, e eu tava trampando no Brás na correria, irmão. Aí eu saí de uma empresa, os caras falaram pra mim, mano, vou arrumar pra você trabalhar lá no feijão. Falei para mim trabalhar no feijão, falei, vou escolher um feijão e pá e pum, tá suave, <laughs> maluco, <laughs> irmão. Duas e meia da manhã, o cara falou: Ó, fica lá no terminal que o carro vai passar pra te buscar. Nem <laughs> dormi, pra não perder o horário. Eu falei, mano, vou ficar já no pente. Entrei Ansiedade a de é mil, carro, né, pai? irmão, só os Gardotauros malucos, os braços desse tamanho. Eu falei, e meu. E você com essa carcaça? Sem cabelo. Eu falei, mano, o bagulho deve ser louco. Eu olhei pra cara dos caras, todo mundo dormindo. Eu falei, mano, eu quietinho, só imagina. E bom dia deu pra não acordar os caras. Cheguei de quebrada, no maior disciplina. Aí os caras nem olhou, só olhou pro lado. <laughs> Colei no Braz, irmão, era aqueles caminhão que vem com feijão solto, granel, você tem que meter o saco de estopa lá, levanta a tampa, cai um pouco de feijão, depois você dá mais um talento, levanta, é 60 quilos na cabeça, irmão, segura no tapo de estova, coloca no brinquedo lá que você aperta, o saco sobe, mete a cabeça embaixo e sai tá andando, moleque. O couro comendo, irmão. Quatro <laughs> horas da manhã eu já tinha descarregado o caminhão, mano. Todo mundo já batendo aquele bandecão, Os caras que tomam um querosene já tomando um querosene. Eu tá assustado. Falei, meu irmão, já chegou um carro de fubá. Os caras, é cabelo. Salve lá pra descarregar lá. <laughs> Falei, mano, é agora, irmão. É agora, velho. Trabalhei ali uns três meses pra me pagar o pedreiro. Do barraquinho que eu fiz no quintal da minha sogra, mano. Que da hora. Tá ligado? Aí eu consegui construir meu barraquinho trabalhando ali no feijão e o sacadura Cabral. O maluco falou pra mim: calma, irmão. Tô vendo que você tá desgastado, moleque. Tem uma fiorina aqui, <laughs> mano. mano. Fica tranquilo. Quer pegar piso, ela? Pisa no freio um pouquinho, parceiro. Falei, quer dar uma respirada, moleque. Falei: porra, gordinho, eu, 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 gordinho lá sacadura. Falei: quer dar uma respirada? Falei: pô, mano, vai dar uma clareada aí. fui, tô com a fiorina aqui. Tem um esquema lá para você carregar o café, que era do Napoli da Vila Industrial. Os caras são é campeões de casa, também é campeão tô ligado, da Pioner. ligado, Napoli, tô ligado. Aí os caras falaram, você vai agregar o carro, vai fazer a ficha... Você tem carta? Não tinha nem a A nem a B. Eu falei, tenho, você dirigir. Ô, <laughs> oh, vou perder a boca, moleque. Chamei um parceiro para dirigir para mim. Eu falei, irmão, o que eu vou ganhar o racho com você. né? Vai no corre até eu tirar minha carta. O moleque falou, é isso mesmo. O moleque jogava até uma bola, zagueiro. E aí eu e ele no carro, falava, várias, várias viagens, atenção. Várias histórias. Várias histórias, várias histórias história. mano, levando café pra todo lugar do Brasil. Praia, os bagulho, e dali eu fui construindo minha casa, irmão. Construindo. Chegava final de ano lá, o gordinho falava assim: ó, você vai vir no jogo festa, antes de ir embora, fala comigo. Mano, já, a barriga já até esfriava, moleque. Porque nós dava mó trampo, mó corre mil grau, mano. Pra você fazer mil, mil e quinhentos ali, irmão, você tinha que desenrolar. Chegava finalzão de ano, acabava o jogo, todo mundo tomando querosene. Naquela época eu já tinha parado, que eu parei em 2007, né? Tô quietinho lá, eu falava: Gordinho, vou chegar. Vai chegar, demorou. Ia até o carro ali, chegava Cheguei, lá, top. falava, oh, mano, pra você passar o ano, eu dava dois contos. que da hora. Dois contos e meio. Gordinho, o nome dele? Gordinho, do Aí, sacadoura. gordinho! Ó. Obrigado, meu irmão. É isso Cê aí. É pessoas assim que o mundo, não só o Brasil, o mundo precisa. Cê né? É, louco, gordinho, do sacadura cabral. Irmão, já olhava pra mulher, eu falava, ó, 500, nós vai alugar uma casinha na praia, três dias. Ah. Ninguém gosta de colar no Natal. Nós vai no Natal. Não, não é Natal. Vamos colar no é. novo, é a praia, a mesma coisa, filho, a mesma areia. Pegava meu golzinho, que eu tinha um golzinho que ele me ajudou a comprar. Que bagulho louco. Tava juntando dinheiro e falou, de que falta pra você pegar o golzinho? Três e meio. Pode falar com o golzinho é Papi, seu. sem ajuda, sem o cara do lado, a gente não consegue nada. Pode crer, mano. Eu não consegue, parceiro. Não consegue. As nossas histórias, de todo mundo que vem aqui, é isso, parceiro. Pode crer. Se não teve uns caras ali que trincaram no momento mais foda da nossa vida, a gente não seria o que a gente é, mano. Da precisão ali do certo. momento, moleque. Entendeu? É isso mesmo. A mano. necessidade ali que você fala, mano, eu tô sem camiseta, o cara tira a camiseta, tá aqui, parceiro. Você não vai. Eu É você, ficar. irmão. Entendendo? É isso mesmo, então essas mano. pessoas assim é que faz com que nós é, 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 tivéssemos ou temos essas histórias, é graças a essas pessoas, mano. Verdade. Se a gente tem essas histórias, parceiro, é por causa dessas pessoas. É, foi um cara... Você tem os caras que te ajudaram e eu tenho as minhas pessoas e todos que vieram aqui. Tem! Tem! Esses caras que ajudaram. Tem, mano. Foi um e aí, cara tem mais que... uma imagem? Aí é lá no terrão, mano, lá em, em Mauá. Não, isso ah, aí não é você, não. O ah, cara é canso, sabe? Não, não, tem, não. É bola parada é com o pai, irmão. Vem com Ih, o pai. Mano, até calhar, chorei, até chorei. Tava vindo de lesão. Caramba, cara. A mulher querendo mano. ir embora do casamento, falei, calma, mano! Os bagulhos vai melhorar, ó. Risquinho no cabelo, pique manobral. Que da hora, ó. hein, mano. O campo do Olha o mano arquibancado. bancado. o gramado, ah. hein, papi? <laughs> ó, Olha o bandeira. Olha. Olha o campo. Aquela mano. cena, né, Sus? Mano. Sério? Mas é disso aí que a gente vê, Porra, oh, base né, é mil irmão? grau, irmão. É disso aí que a gente vê, é do terrão, né? Ó, oh, tava até banguela, agora deu uma clarinhada. Ah, tô com agora os agora dentes o o Não, Aí tá aí, ó, o, piano, <laughs> o teclado do piano tá milhão. Se tem pra a mulher não queria secar os dentes do pai agora, filho. Só quer viver grudada, que mano. Aí, que dá. É, o bagulho tá louco, a fase tá melhorando, que irmão. Da hora. Ó, uma entrevista. Que esse dia hora. aí eu falei da lesão, né, que eu me recuperei, porque eu machuquei treinando. Só que esse time tinha me dado um dinheiro na mão, que é o centenário lá de Mauá, eu tinha pegado 1.500 na mão. E os caras iam me dar um dinheiro pro jogo. E eu não conseguia devolver o dinheiro pros caras. Aí os caras falaram: quando você se recuperar, você vai jogar com nós, é especial, porque você faz parte do elenco, você teve no acesso, da você hora, ajudou a gente. Então você vai estar tá com nós. Eu, mesmo machucado. Eu ia lá no banco, os caras pagavam meu bicho só pra me ficar com a galera. Dá, e todos os jogadores me respeitavam, mano. Porque dá, eu sempre fui jogador de, de elenco, tá ligado? Eu te né, respeito pelo que você é, pessoal. Tá ligado? Você, pela pessoa que você é, mano. Pelo homem, pelo caráter que você tem, certo? Porque Pode crer. assim é, é, é. Isso aí é energia, é sintonia, mano. O cara Pode tem uma energia boa. O cara é da hora. Quero quero o cara do meu lado. Independente se tá jogando ou não. Pode crer. O cara vai estar com nós aqui. Certo? Então é isso, mano. Se a gente não tem essas pessoas do lado, nada acontece, mano. Você tem que ser aquela pessoa que nem eu fui. Eu sempre fui muito observador, mano. Então, quando eu tava nos elencos, às vezes, quando eu cheguei no Sacadura, eu não era titular. Cheguei lá, o Sacadura já tinha quatro zagueiros. Eu era o quinto. Só que eu vi que lá tava só os melhores. Que da hora. Então, eu falei, mano, eu tô no bolo, irmão. É da hora. Eu tô sendo da lembrado. Eu falei, eu vou procurar meu espaço, né, mano? Falava, caramba, e quando vai chegar esse espaço? Eu fiquei dois anos no banco lá. Joguei cinco anos no Sacadura. Fiquei dois anos direto no banco então o time já tinha uma formação e sempre procurava em final de temporada a quem que se destacou mais. O Assunção, pode trazer pra cá também. Os caras não eram aqueles caras tipo, ah, mano, não, o cara não vai vindo. E os caras perguntavam, André de elenco? É, vai é. ficar? Vai ajudar? Perguntava pros jogadores. Então foi cinco anos em Santo André ganhando praticamente tudo. Na várzea. Na várzea. É o que eu falo aqui, ó, papi. Dou vários conselhos. A partir do momento que você não tá numa situação boa, você é contratado e ainda não tem a sua oportunidade, não teve a sua oportunidade, e, amigão, mostra pro treinador que você é de grupo. Mostra, a partir do momento que ele te manda fazer 10 exercícios, faça 11. Faça 11, porque esse, esse treinador, por mais que você tá pensando, ele não tá nem aí comigo, ele tá te olhando, tá te, ele olhando, tá, olhando, tá te observando. Tá te, olhando. tá te observando as coisas que você tá fazendo. Então, independente de futebol na várzea, futebol profissional, independente do trabalho que você faça, Faça com amor, porque vai ter sempre alguém olhando você fazer. Né? Faz o as melhor, pessoas né? vão estar tá ali, as pessoas vão estar tá te observando. E na reta final, e é, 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 o pensamento final do cara vai ser aquele. Pô, aquele cara é um bom funcionário. Ou Pode aquele crer. cara, puta, aquele cara eu não quero para mim. É, você vai é? jogar em um time e quando você for pra outro, o cara vai falar. Ih, mano, e essa foto aí, mano? Ah, moleque. Ah, aí foi, Olha o Kaká passando. Falei, e aí, Kaká? Olha o olhou. fenômeno aí, ó. Falei, você é Rapaz, louco, filho. Ó, ó o boot do pai Allostazão que eu lancei ixe, pra estar tá do lado do homem. Ixi! Você é louco, colei na goma do homem, ó, fui, fizeram o convite pra mim participar da Fundação. Um torneio que teve aí? Torneio de tênis, tudo em prol da fundação Fenômeno. Olha o pai, ó. O pai, casa acabou, cheia, o pai desenrolado né? mesmo, é O meu. Ronald falou pra mim: você vai viajar comigo, moleque. Que da hora, que da ó, hora. Ó, tirei o um barato da a esposa dele. Que mano, hora. desfilei com a esposa dele, irmão. Falei, a se aí. é da moda, o pai é da moda também. Vamos arriscar um pé, <laughs> demorou. Mano. Desenrolamos, mano. Fenômeno, sangue bom. Não, mano. Aí é sangue bom demais. É é louco, sangue ó. bom demais aí. Falei é... pra é. ele assim, Assunção, Fenômeno, é o seguinte, tá ligado? Aqui tá batendo 42 graus na sombra, né, irmão? Já fiz a reportagem, tudo favorável. Já fiz o exame médico sem micose. Quero saber se a piscina tá liberada, mano. <laughs> ele falou, mano, é tudo no seu nome. Mergulhei, é irmão. É mesmo? Foi lá, Mergulhei. deu um mergulho, deu tibum lá, mano. E a piscina da casa dele é uma área, mano. Que como ele fazia muito gol dentro da área, ele fez a piscina dele num formato uma área. de área, mano. Que da hora. O cara me contou, eu olhei e falei, é, caramba, é, é, tive dentro é da palaceria. casa do fenômeno, mano. Ali era danado, ali é, ali é fenômeno, mano. não tem não, não tem como. Calma aí, gordinho, ninguém te chamou ainda. Bom, gordinho. Calma aí, não interrompe é aí, aí, Qual que é a fita, gordinho? Qual que é a fita? Tô falando com o cara, tio. Calma aí, mano. Não, seguindo a, a, a caneta, mano. Chegou a caneta você tá aí? Chegou assim sem, sem bater na porta, tio? É, você, oh, de você, você chegou assim? Tudo depende, tudo depende do que a gente tá falando, certo? É louco, tudo depende Gordinho, de onde a gente né? tá, certo, gorda? Um Gordinho? ponto de vista, irmão. Irmão, irmão você quando chega você é chegar, é bate na porta, porta. porta pra ver se. Né, mano? E aí, como é que faz, calma, mano? Calma. Eu tô ficando com medo de você. Cara. Tô entendendo aí. Desculpa aí, pessoal, mas, pô. Papi tá aqui. Tem que dar uma chegada, Você né, interrompeu Jesus? o cara, tio. Você oh, interrompeu Eu tra... o cara, tio. Eu vou aquela história, pra ele, pô. história do quê, mano? Da caneta. Que você tá aí na bolsa? Caneta azul? Não, pô. Da caneta... caneta azul, tio? Aí, ó. Da caneta que você tomou. Não, mas não é o Ronaldo que tá aqui, é o papi? O que não aconteceu tá... esse lance aí? É, mano. Oh. Mano. mano. A gente é. A gente, a gente tá, uma... tá sujeito, velho. Tá sujeito. O problema é você tomar uma caneta do cara ruim. Pode eu tô falando do Ronaldo, mano. Mas, mas, Você é louco. Você vai ter que gravar e guardar. Eu tomei a caneta do homem. Roma Internacional de Milão. Pode ir, Roma. Mano, eu tomei uma caneta, papi. Nossa, Mas aí depois mano. eu falei, na hora ali eu falei, vixe. até eu falei, vixi! <laughs> vixi! Você começa ai, vixi! Não deu tempo. Não deu tempo. Aí eu olhei, ah, Ronaldo, tá, tá tudo Já certo. Já era, não dá, Depois nada, do é. jogo tava eu, ele, Cafu, Aldair, Antônio Carlos trocando um papo lá. Né? o sacana lembrou ah os caras eu sacana vou tomar lembrou, um veneninho. os caras vão trocar ideia você sabe devagar mano, né o cara veio aqui pô, mano. Velho. bem bem vou dar uma, dar uma redinha pra você a próxima essa vez essa época na internacional ele tava mano, é louco, é louco mano, tava áudio, no, ah, no auge foi mano, o auge do homem auge, ali o homem tava perigoso então, tomou <laughs> uma caneta de Ronaldo <laughs> tá tudo certo beleza Gordinho falei isso também era levar de falar né pô você fez a carreira do cara na Espanha, não foi o que você estava me contando é, agora? É, mano, eu falei para ele que eu, quando a gente quando, tinha uma passagem na Espanha, lá quando você estava jogando na Espanha, é que você não vai lembrar, mas eu tava lá no interiorzão da Espanha, lá, nós já se trumamos em alguns coletivos, irmão. Sério, mano? Sério, irmão, já estávamos por lá, né? Eu tenho nacionalidade espanhola, moleque. Eita, é, tá, homem espanhol, espanhol é em Espanha. Você fala o espanhol, Assunção? Seu... Hablamos um poquito, poquito hablamos, no mucho, pero hablamos. E o inglês? Inglês? Tô cogitado aí pra ir pra alguns lugares, irmão. Ai que da hora. Como que, é que tá seu? Como que eu, o seu inglês, mano, como é que tá? Mano? Eu tenho que saber como é que eu vou me virar lá. Eu já me matriculei. O meu professor ali, ó. Tá falando fluente. É? Meu filho, então, fala é, bem. Então é isso. É vou isso. levar, é meu guia. Tá via. em casa. Tá em casa, mano. Tá moleque. em casa. O, eu tradutor, vou o tradutor tá aí, ó. É difícil, eu vou. Mas tem que ter um tradutor do lado. É difícil. Difícil. É Rapaz, esse começo de ano eu tive com a minha filha lá, mano. Minha filha desenrolada, porque aqui. Hum, é mesmo, mano. Senção. quando eu fico abafado, eu começo, eu começo a suar, mano. Eu começo a suar. Eu fico abafado eu começo a suar, mano. E aí eu tava num lugar, tinha um lugar que eu tava e tal, tá, o cara desenrolava comigo, minha filha tava lá do outro lado, eu tinha que ficar gritando. Nicole! <laughs> <laughs> Passava aquela fala fluente! A Caramba! Gente, a neguinha, neguinha desenrolada, tá lá em é? Boston, Canta. Olha neguinha cantora hora, fazendo mano. a universidade lá em Berkeley. Backley, Boston okay, Melhor faculdade de, do mundo. Tava de lá mundo. em Boston, lá é, mandando lá? foto de uhum. gelo. Ah, que da hora. Tá lá em Berkeley, lá, em Massachusetts. Mandando foto de gelo. Porra, só eu tá de louca. Deve cair na cabeça, tio. Eu fui levar ela no, na faculdade. Pensei, vai ser da hora. Amanhã vai estar tá, vai tá de boa. Malandro. A hora que abre a... Já tá daquele jeito. É. A hora que abre a ventana. A ventana. Ah, Ventana mano. é a cortina? Cortina e janela. Aí, essa lá. Tá. Aí, aí, Ventana, hein? Aí. Mano, bagulho caindo, papi. mano, que bagulho louco. E bagulho ele gostou louco. de lá, mano. Morou um ano em Boston. Ele é, fez é. engenharia de produção. Foi pra lá vender o carrinho dele. Picou o pé pros Estados Unidos, ficou um ano lá. Que da hora. Voltou com um ventinho, torrou. Voltou, voltou falei, agora, amigo pai, tá agora vem com o pai, tá comigo na câmera. Vai, trabalhar um pouquinho, tá vamos lá. Tá comigo desenrolar. na câmera, voltou bem, tá só de dólar. para lá, para cá, eu falei, calma, filho, dá uma segurada calma com o bagulho e é louco, mano. É, exatamente, tem que guardar. Então tem minha guarda, filha tá lá cantando, filho. fazendo faculdade, a neguinha desenrolada, a neguinha desenrolada. Ali, na hora, hein, ali eu tiro o chapéu para ela, porque ela fez tudo sozinha. Foi para pai, quero ir. É, minha vida é essa, é o que eu gosto de fazer. Ela tá morando tá. lá? Mora lá. Porra, mora lá, que tá da lá, hora, lá. hein, mano? Ela tá fala com a neguinha todo dia. Saudade pra caramba, você já passou por Lógico, isso. Lógico que já tava por isso. Mas. Mulher. É o futuro deles, né, mano? Pode crer, É o futuro deles. Nós tivemos, trilhamos aí nossos caminhos, agora nossos filhos têm que trilhar o deles e, e a gente só tem que apoiar e mostrar pra ele o caminho certo. Pode crer. Né? é Meu filho tá aí também, daqui a pouco começa na bola também. Tem Jogador? Que, tem 15 anos. Já, daqui a pouco ah. já começamos a levar para um. Vamos começar a levar para uns times aí para começar a fazer uns testes. E a, a história. A nossa história já foi contada. Pode crer. Agora eles têm que contar a história deles. Eles têm que trilhar a história deles. Então é o que eu falo para os dois. Vou estar tá aqui dando suporte para vocês no que for preciso. Mas. Quem vai desenrolar Cada um é tem que fazer o seu, é verdade. Quem mano. vai desenrolar é vocês. Mas enfim, continua a sua história aí. Gordinho te interrompeu gordinho, aí. Gordinho, tá? qual que era o raciocínio, gordinho? Só tá é... a voz agora, irmão. O raciocínio é que ele tava no Ronaldo. Tava na casa do Ronaldo, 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 meteu um oh, Ronaldo. Como você chegou Ronaldo. lá? E tal. Pô, retificando, certo, gordinho? Mas não interrompe Tô, mais, não, né? certo? Só, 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 <laughs> só quando a gente chamar, você entra na parada, certo? Sem bater Eu na porta, no... não. Não, não. Pra, cá, é, mano, é. pra você ver que o bagulho foi louco esse dia, Assunção. Que é o seguinte, né, mano? A Ronaldo TV me convidou, né? Tava no Instagram e tal, fizeram o um convite comigo, marcaram uma reunião, me explicaram mais ou menos o que eles queriam de conteúdo pra Ronaldo TV. Eu falei, para mim tá suave e tal, né? Acostumado a falar com o público e tal, aí se liga. Falei, fizemos mais uma reunião falou: o seguinte, você vai começar lá na feira da BGS, uma feira de gamers, que é uma das maiores feiras da América Latina. Aí é o seguinte: a gente vai te dar uma trave, você vai com uma bola lá e você vai fazer um conteúdo lá. Oi meu filho, pá, mano, falei. Entendi nada, irmão. Falei, vamos no corre, mano. <laughs> tá bom, tá da hora. Tô na Ronaldo TV, irmão. Vou trombar o homem qualquer hora. Aí encostamos na BGS, mano. Vários Homens Aranha passando, aqueles caras de filme, todo com os bagulho com espada e pá, som pra todo lado, mano. Falei, meu Deus, o que, que eu vim fazer aqui? Aí o cara falou, pronto para começar? Falei, pronto. Aí comecei. Daquele jeito. Salve, rapaziada, Pabi Coisa né? Aranha. aqui com a Ronaldo TV. Hoje vamos desenrolar um conteúdo. Você vai acompanhar daí. O pai vai fazer um X1 aqui com os personagens. Acompanha daí. Já chamei o Homem-Aranha. Comecei a falar de filme com o mano, nunca assistiu Homem-Aranha. Falei, irmão, <laughs> filme é milhão e pau, mano, da hora, você é da, você é da onde? Mano, falei, quer participar com nós aqui? Do que? Falei, se liga aqui nesse desafio aqui da Ronaldo TV. Já armei a trave, já chamei o outro mano, catei a bola. Falei, ó, quem fizer o gol aqui vai ganhar o, o troféuzinho da Ronaldo TV. Topa, topa, mano. Passando gente para todo lado. Soltei Explodindo. a bola no chão, o cara já deu uma bomba, sumiu a bola. Puxa. Aí os caras da Ronaldo TV, não, vai embora, é isso mesmo que nós queremos. puma, comecei a fazer, fiz vários conteúdos lá que dentro, hora, mano. Hora, Aí o Ronaldo assistiu, curtiu. Aí eles me pediram uma opinião também, né, mano? Falou, pô, você queria fazer um outro tipo de conteúdo? Como? Eu falei, mano, o Ronaldo começou no São Cristóvão que vocês não armam a viagem pra lá? E conta a história dele, como é que era, mano, lá no clube, onde ele começou, a casa que ele morou. Os caras ligou no clube de São Cristóvão. ó, pra você ver como que o bagulho é louco. Deu certinho. Ligaram na quinta, sexta-feira, nós estava viajando. Domingo, São Cristóvão jogava em casa e era o dia do aniversário vixe, ainda do clube. Vixe. Mano, nós pegamos o carro, eu falei, vai nah, vai de avião, né, mano? O bagulho vai estar lá, ó. Mano, já tá com o carro na porta, pum, já olhei pro motorista. Falei, ih, mano. Caiu. Aí o avião. motorista toeu e falou: ah, mano, quando eu tô com sono, eu começo a mastigar a chiclete. Ixi, Três mano. horas de viagem. Já começou Liga. a mastigar o chiclete, já liguei o ar-condicionado. Falei, você é louco, irmão? Melhor momento da carreira, você quer mastigar chiclete agora, velho? Olhei para ele e nós, puxamos, chegamos no hotel, 4 horas da manhã, 7 horas da manhã, eu tava saindo para gravar, irmão. Dá e mal. você tem que, tem que desenrolar. Tá ligado? Cheguei lá no clube, me apresentaram o presidente, entramos no gramado, já vi os jogadores, via o salão que ele começou, a casa que ele nasceu e eu comecei a fazer o conteúdo girar. Aí ficamos no Rio três dias, Fizemos essa matéria que no dia que eu trombei ele. Olha onde que eu trombei o Ronaldo. Foi embaçado, mano. Caramba, ó. Tá até soltando lá, hein, Assunção. Cara, a estrutura aqui. aqui é a estrutura pra você, aqui mesmo, a gente não. tem que tudo sair Resenha do Assunção, mano. Quem não tá assistindo tá moscando, hein, mano. Valeu, Anderson. Você é fera mesmo, hein? Você é louco, Anderson. Vou resgatar, viu, moleque? Você é louco, o homem é brabo, mano. Nossa. Calma aí que a gente não chamou você, tio. Você tá entrando sem bater tá de novo, eu vou, dia, oh, tio, Você tá mini ou tio? Você tá muito água. pra frente, o que, que tá acontecendo? É... Mano? é que eu fiquei um dia sem vinho, eu fiquei não com saudade não, desse. uma semana desse mesmo. Desce a energia, entendeu? Não, Desculpa. Mano. Tá bom, vamos ficar é, quietos agora. É, aí, cara. tá sim. beleza. Mano, colamos no Rio Assu, isso aí foi fogo. Os caras, Os profissionais estavam treinando, né? Aí o cara falou pra mim, ó, pode entrar no gramado, que eu já passei, que a Ronaldo TV tá aí, né, mano. Falei, cara, esse cara não deixa a Ronaldo TV entrar aqui, mano. É, tá demais, Porra, né? Porra, velho, fenômeno, é alegria pra todo mundo. Falei, tô com o homem, irmão, microfone na mão. Aí colei, os caras tava treinando o fundamento, o pênalti, né, mano. Aí tinha um artilheiro lá, o cara foi bater, eu colei nele e falei, irmão, dá licença aí, irmão. Olhou pra mim e falei, irmão, deixa Deixa eu concluir que falta um gol pra mim completar mil gols de pênalti, mano. O cara olhou pra mim, ó, oh, mano, que essa pantufa aí, você vai bater? Pá. <laughs> Falei, solta pro pai é aí que eu vou desenrolar, mano. Coloquei a bola para pra trás, eu não tomei distância, né? Coloquei ela aqui, né? Eu fingi que fui andar, já virei bater no goleirão, assustou o cara. O goleiro, eu, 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 goleiro, goleiro fui, não entendeu nada. Não entendeu nada, já. O goleiro não entendeu nada. Já fui no mano, mano, falou, o repô, desenrola e pá. Eu você é louco, é bom, e amanhã é o jogo. Você é artilheiro do time, já passaram a visão, tava jogando sul-americana, <laughs> o homem vai estar tá na casa, você tá com a nove aí. Faz um goi da camisa que eu vou levar pra ele pôr no escritório. O cara, você é louco, Ronaldo. Já aquela ela resenha mil grau, Aí entramos dentro do vestiário e pá. No profissional de frente da base, né, mano? Aí eu cheguei lá, pá, o delegado de campo. O cara já tava em choque. que nós tava toda hora entrando, o pai não pode, né? No dia do jogo, né? Aí eu colei no meu câmera e falei, mano, é o seguinte, mano. Nós só vai fazer um peãozinho na lateral aqui, falar ali com o técnico e já vamos sair, né? Não vai entrar no campo, não. O delegado falou, ó, não entra ali e tal. Falei, demorou, mano. Os caras foram fechar lá no meio. Você tava lá, você tava com eles. Vamos escutar o que, que os jogadores está falando, já colhei lá, o delegado, você é louco, mano. Aí me trate, falei, aí, professor, o jogo tá bom hoje, não. Não posso falar, o bagulho ia rolar, mano. Aí saí pro lado de fora, mano. Ô, oh, velho, o Ronaldo depois me deu um Saiba, mano, você é doido, mano. <laughs> mas diz que os caras gostam, tio. Essa loucura aí, mano. Ah, não pode do nada você vai lá. Oh, né? Não é desrespeitando o delegado, ligado, não é desrespeitando... Mas, <risos> mano, <risos> muitas vezes é da hora mano, uma parada... Tirei uma onda, irmão. Fui lá e saí do lado de fora. A torcida já começou a me chamar de Birubiru, biru, Aí é desenrolado. E pá, já encostei, comecei a conversar com a torcida. Saí a gol, subi na grade. Aí eu falei pro mano, mano, se fizer um gol, meu sonho, falei pra ele, meu sonho. Eu assistia na televisão quando os caras faziam gol e dava aquele carrinho de joelho, né, mano? Que desliza. Nossa, você mandou cê... Aí não, o maluco abraçou o Você é, é louco, mano? Você é louco, mano? Você é de brincadeira, tio, ele, Aí eu acho que ele falou: mano, o homem vai ver. Mano, ele, ele bateu o pênalti e o goleiro pegou. Aí os caras viram o tá secando o cara, Ai, irmão. Morra, toda hora que o cara faz gol, eu tô quietinho lá na arquibancada, que eu tava no meio da torcida. Daqui a pouco bate e rebate, quem que faz o gol? Ele, o Patrick. Mó fortão, ele tá até jogando carioca. Mano, ele saiu a milhão, subiu na grade, ele veio no carrinho, mano. Ele deu o carrinho, ele não saiu do lugar. Ele deu o carrinho e parou. Ficou joelho. <laughs> Nossa senhora, sai fora. Você é louco, mano. Aí ele levantou, né, mano. Joelho sangrando? Sangrando, eu falei, cê é mil graus. Eu falei pra ele, olhando pra mim, balançando a cabeça. cheio de dor. Acabou o jogo, ele falou pra mim, porra, velho, ó, você vai ter que me cobrar uma pomada, irmão, <laughs> pô. Joelho ficou todo no gramado, porra, mas valeu a pena. Aí tirou a camiseta tal. Aí assinamos, né? Deu tudo bonitinho com a produção. E levamos pro homem. Falamos, tá solta aí, no, no fenômeno tá aí, tá aí. lá. Ganhei uma camiseta do clube, São hora. Cristóvão, mano. Um que clube da... antigo, mano. Do, do estado do Rio de Janeiro. Conheci várias quebradas, conheci Rosinha, Complexo da Maré, Barra da Tijuca, irmão. Só tava andando do Braz, Guaianais. Imagina, tô e agora? lá no Rio. E agora? Vamos andando tá, de avião com a Cazé. Porra, velho, de avião foi fogo, hein, Sussa? Mano, mil graus. Fazendo check-in, moleque. Colei com a minha bolsinha de rodinha, ó. <laughs> O ah. pessoal no aeroporto e tava, falei, porra, mano, que bagulho que da gostoso, irmão. Ainda levei um calmante, você acredita? Sério, parça? Ficou com medinho? Mano, eu tenho medo de voar, né, mano? Aí falei, pô, a mulher não vai junto. Falei, mano, casamento tá milhão. Pô, as coisas tá melhorando, né? Agora pô? que tá eu melhorando. Agora, fui agora. lá passei um pano, viu o piloto, deu uma olhada pro piloto. <laughs> falei, ô oh, mano, pelo amor de Deus, hein, mano. Olhei para as moça, perguntei se estava tudo normal. Ela falou: não, eu vou tranquilo, 50 minutos. <laughs> <laughs> Já comprei uma garrafinha de chá, pus na bolsa. Aí você chega no aeroporto, né, mano? Eu vi uns avião grandão, falei, vamos embarcar. Que daquele aquele bichão né, lá, que é grandão, eu ali, vou, né? Mano? Vou grandão. Aí o cara falou: entra no ônibus. Treino ônibus, mano. Aí foram pra pista com o busão. Foi lá nos pequenos. Passou todo nos mundo, pequenos, mano. mano. Tipo. Passou todo mundo. Cheguei lá, um teco-teco, mano. Acho que eram umas 40 pessoas. Falei, ah, não, mano. Falei, mano. <laughs> não é possível. Falei, mano. Já não olhei, possível. aí já comecei a olhar pro carro e falei, mano, é normal isso aí? Ele falou, não, é porque é voo curto e tal. Fica tranquilo e tal. Olhei e falei, eu não ia tomar o calmante, né? Já descasquei o menino <laughs> Já descasquei o menino, já tomei, tomei minha aguinha, Falei, onde que eu vou aqui? O cara falou, ó, a primeira lá, que é aquela que é onde fica o piloto. Certo. Que ela é mais grande, né? Não tem um banco da frente, a perna Cês, esticada. Aí, Pô, né, estiquei a perna, fiquei olhando na janelinha, olhei pro fundo pra ver. Falei, mano, agora já era, não tem mais jeito. Tô aqui dentro, não eu tem mais jeito. mensagem uma como... mensagem pra mulher, eu falei, ó, tá tudo certo aqui, o bagulho tá louco. <laughs> Ora por nós, hein, mano, que eu tô. Vamos voar. Mano, aí voamos, mano. Mas depois que bateu a brisa do calmante, aí fui fazendo história, moleque. Ela passando, Coca-Cola, amendoim, Ainda brinquei com a Aeromanço. Falei, ó, oh, o pai já tá bem fisicamente em casa. Imagina comendo amindoim. <laughs> no, no avião, no avião. avião, No avião, Troto. No avião ainda, mano. Aí gostou, Tiramos demais. uma onda, mano. Chegamos lá em Ribeirão. Começou essa trajetória aí na. Casé TV, moleque. Que da hora, que Muito da hora. Que louco, mano. Não, mas você contou pouco da Varza, das suas paradas na Varza. Oh, te Tem muita lá. história da Varza, Não, eu conto mano. Um, qual a história mais engraçada que você teve na várzea? mano? Mano, a história mil grau. De um clássico, mano, que era o um bagulho era louco. Sedex e Ajax da Vila Rica. Seu time. Ali parava quebrado, irmão. Parava, porque era um dos maiores clássicos da várzea né, mano? Os times tudo em ascensão, chegando, torcida. Era naquela época... E a época... Varza tá milhão hoje, milhão, mano. Não, mano. Aquela época mais raizona. E foi formada, mano, nesse ano que não teve a Copa Cas que a Copa casa ela foi só até 2014, sim, né? Sim. Ela começou em 95 e terminou em 2014, com 9 de julho campeão em cima do Leões da Geolândia. Você vê como é que o pai tá bem comentando, tá demais, moleque? Vou falar de mas hein, é, é, é dicção, pai. Assunção? É e dicção? É dicção, é dicção, é. E dicção. É dicção, tá boa. O que é que pai tá pegando, hein, tá é. Nada como um dia após o outro. Oh, aí, é. Gordinho, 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 dar segurada, mas ninguém te chamou ainda, calma aí. Pra o raciocínio, Não pode atrapalhar, você não esquece não aí eu vai para outro ramo aí o, o Chico Lang juntou com uma rapaziada da várzea e lançaram a Libertadores da várzea que o primeiro ano ela só teve esse ano Aí lançaram a Libertadores da Vaza com o formato da Libertadores profissional. Aquela chave de jogo, ida e volta. E nos mata-mata, tipo, pô. Você catava o Ratatá da Zona Sul lá. Aí no segundo jogo, os caras tinham que vir aqui. Então o era é louco das quebradas, irmão. É é os caras é levavam uma lá, ah, bom, vinha demorou, pra cá, o bagulho estralava na lá, Vocês vão encostar é... lá. A ideia era essa mesmo. Vocês vão encostar é... lá, é... Você é... Vão encostar <risos> lá <risos> fica suave. Semana demorou. que vem, vocês estão lá. Morou isso mesmo? Ô, bagulho. Oh, essa época da, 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 da Libertadores foi mil graus. Nós classificamos bem na primeira fase. Aí nos mata-na-mata, -mata, nós trombamos o Tiradentes da Curuçaca. O time dos caras também é nervoso, irmão. Time que sempre chega, campeão. E os dois jogos foram empate. Como foi 0x0 zero zero em casa, nós jogamos segundo lá e foi 1x1. Um um. Nós classificamos. Fascaram. Tá ligado? Depois trombamos o ratatado Heliópolis, irmão. Ave Maria. Mano, o bagulho daqui, não, antes do ratatá foi o Ajax. Esse jogo tem que contar, esse foi foda. <laughs> esse jogo aí, você tava tá nesse jogo aí, Vitor? Mano, o Ajax veio jogar na quebrada. <coughs> a Metalúrgico lá, mano, na rua vai mais ou menos daqui lá no metrô. É muito grande. Lotada de comércio, mano. Nesse dia, todos os comércios acabou tudo, irmão. Acabou tudo dos comércios. Tinha muita gente, tinha umas 10 mil pessoas lá no campo. Era muita gente negra né? em cima do ponto de ônibus, na árvore, o refletor, aquela escadinha pros caras subirem. Os caras lá mano, em cima mano. assistindo. Um perigo, mano, o é maior perigo. Varz é, é o é bagulho, é louco, irmão. Tá ligado? Tinha umas partes do campo que não tinha alambrado, os caras assistiam de dentro. E aí, Vai mano? Bater e, o e, lateral, e aí? atenção, hein, mano? Tá ligado? Tá chegando um maluco aí, o bagulho é louco, irmão. Várias ideias. Vai olhar pro outro, tá olhando o quê? Você tem que jogar. fazer debater com <laughs> torcedor, o bagulho é louco, mano. E os caras... Nesse jogo, a Ajax em casa amassou nós, mano. Massou, velho. Puta mano, 0x0 zero zero, e puxa os caras com chance de gol. Você falou da caneta do Ronaldo, né? Nesse jogo, irmão, eu falei: não, eu tava inteiro, mano. O Washington do Balauna, campeão da Copa Casa no Ajax. A bola deu uma quicada, eu falei, vou entrar com tudo contra-ataque. Quando eu abaixei a cabeça para entrar, eu só escutei o campo. Vixe! Vixe, nem vi, é aí, não. Aí, A vixe, bola já tinha passado, vai. ser. é mano. isso. É tipo, bicho. <laughs> você mano. não sabe nem pra onde vai. Mano. O tipo, Eite, mano, tá tudo bem, mas não tá nada bem. Os caras só da grade. É isso, meu. Joga porra nenhuma, me passa. Eu falei, Os caras estão tá na mente mano. mesmo, irmão. Mano, na Esse semana é ele toda ma... hora manda ambulância. Aí se liga aí, velho. Quando você vir, você vem mais devagar, filho. Porra, eu tromba direto. Toda vez que tromba ele, ele fala dessa pita. Mas você lembra da touca que eu te dei? Tinha escutado ela assim, ó. Na época, eu acho que não passava. <laughs> porque ela foi lambendo demais. Ô, oh, ele pesou na minha, mano. <laughs> 0 a 0 jogo de volta, mano. Casa do Ajax, mano, lá na Vila Rica. Mano, o bagulho é daquele jeito, irmão. É uma rua pra ir, outra pra vir, então todo mundo se tromba. Nós já comendo um pastel na feira antes do jogo ali, o jogador passando, os torcedores já tudo olhando. Falei, mano, o clima hoje é daquele jeito, irmão. Perdeu, vai embora. Então vamos jogar. né, Nosso time é bom. Foi chegando jogador de um lado, chegando jogador de outro. Eu tinha vindo de diadema. Tinha jogado de manhã. Nós é, nós é, nós é chegava... a fome, a fominha, a fominha, hein? Nós chegava de moto escondidinho, pá, parava na alta quebrada para os caras não ver, costava no campo daquele jeito. Já tinha jogado de manhã, o envelope já tava no bosque que na ABC os caras sortava, no CDECão não pegava, mano. Nós jogava na quebrada, então nós buscava na ABC, claro, guardava o claro. um graude. Não, tô chegando agora, descansei, tô bem descansadinho, <laughs> tô vindo de casa, já tá e nós desenrolamos, fomos pro vestiário e pá. Eu sempre falando com o Nego Pet, né, mano? Nós trocava a ideia. Falei, Negão, hoje o bagulho vai ser louco aqui, hein, mano? Olha o bagulho entupido, mano. Tinha chovido e os caras jogaram no barro no último jogo. Aí secou, ficou aqueles barros, tipo, sabe? A bola vinha, Marga, mano. aqueles torres oh, de, de barro seco. Pra você dominar, irmão, é, é, velho. É, é tio... É. é raiz. É. é o campo raiz. É isso aí. Quando chovia, a gente jogava. Quando secava, saiu o solzão na segunda-feira, aí você jogar no outro sábado, Tava tava de estorro, assim. Ó. <laughs> estorro, tá... Ali é dominar, <laughs> ali é só habilidade, irmão. Ali não tem como. Falava pro negão, irmão. Em vez de sair jogando tiro de meta, é quebra lá pra na frente, frente irmão. irmão. Deixa vai ele se dar virar, B, ó, a né? bola bater escapar aqui, Bater já na era, canela irmão. e vai Mas sobrar vai pra atacante. No que é outros caras desenrolam, que você vende de outro jogo. Os caras começam a puxar. É, as ideias, quando perde, aparece, Quando perde, é, puxa toda a capivara onde Passou, tava, o fez. Monstro, ontem mano. à noite, onde foi dormir cedo, ontem à noite. É isso mesmo, mano. Pô, 0x0 pro primeiro tempo e lá, nós fomos o melhor. Amassando os caras, tivemos chance de, de ganhar no jogo, fomos pros pênaltis. A Jax começa a bater no faz, aí nós vai, erra. Aí o Ajax vai, faz. Nós vai, erra. 2x0 nos Ih, pênaltis. Mano. Já era, mano. Nosso goleiro pequenininho. O Renato sempre falava, mano. Goleiro bola... de pinbolinho? Pequenininho, mano. Desse tamanho assim, ó. Dois eu pego. Quando ia na área, mano, você alcançar a bola, vai, irmão. Ficando esse bagulho. eu, ele vai. Você ganhava dele na mão. Ih. Mas ele era zica, velho. Lembra dele, Vitor, Renato? <laughs> Mano, aí Ajax Pul perdeu, a Pul perdeu, o Poo perdeu, nós fomos empatamos. 3x3, caiu no meu pé. Ai, Falei, papito. mano. E tô. Moiou, irmão. Moiou, pau. E aí pro lado pra ver se alguém ia falar, eu vou, capitão. Os caras, é você, pablo Não, é eu mesmo, então. E pá. Peguei a bola até chegar lá, moleque. Fui Foi olhando, longe. Olhando. Falei, eu vou, irmão. Goleirão já falando, você vai errar, irmão. Cê já até sei onde você vai bater. Falei, mano, já era. Vou bater naquele canto e não vou trocar e já era. Poucas ideias. Porque quando você bate cruzado, você vai trocar na hora, mano? Não, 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 esquece. Esquece. Eu tava falando isso hoje. Né? A gente tá com. Junto, junto com o Ivan Moré, a gente tá com um programa na rede TV. Mil hoje. grau, eu vi, lá, Mil grau, tava mil, chique, grau. grau mil grau. Mil grau. Começamos ontem, hoje teve o programa e a gente tava. A gente deu um exemplo disso aí. Tipo, pênalti, já vem com o seu pensamento. É ali que eu vou bater. Se você quiser trocar na hora, você vai errar. É. Vai dar ruim. É isso que acontece. Foi isso que aconteceu no dia. Eu falei, mano, eu vou bater nesse canto forte. Porque eu não gostava, eu sempre gostei de bater aberto, que eu pego melhor na bola e eu consigo bater perto da trave. Certo. Então o goleiro só vai pegar mesmo, mano, sem sair antes. Vai sair. Tá ligado? Agora cruzado, mano, eu já não consigo acertar a a, a bochecha da rede ali, eu consigo virar o pé. Mas eu falei, se eu bater aqui, vários caras bateu. Eu já tava com esse bagulho na cabeça. <laughs> falei, vários caras bateu ali, se eu bater ali ele pegar. Eu falei, vou bater aqui, mano. Eu quero nem saber. Puta, coloquei a bola, fui andando pra trás, tomei a distância, fui até perto do meio de campo. Acho que quando eu cheguei na bola eu tava até cansado. Eu falei, mano, eu vou bater forte ali vou fazer. E eu tinha que fazer que o Cedex passava na frente e caía a responsa pro Ajax. E nós já sabia que o Folha errava. O Folha é fogo. sempre ele bate cruzado, ele erra. O bicho tá ganhando tudo na Vaz da Assunção. É. Pione, Martins Neto, Copa da Paz, o e depois de ir, velho, mano, tá Ganhou. ganhando tudo, tudo, tudo. Eu falei, vou fazer. Mano, eu bati forte, o goleiro foi do lado... Mas a bola bateu, o campo de barro, a bola bateu e subiu e passou por Sim. ele. Falei, já era, é, irmão. Ufa. Já saí andando, bati é no peito, aquela é cena. Saí andando e todo mundo olhando pro fole lá na Vaza, na, na Libertadores. Os caras não privavam os caras de entrar em campo. Não é só jogador, fica torcedor, fica diretor. Então o cara quando já vai na Já vi uns vídeos ali na hora do pênalti, é, um monte de gente já ali. O cara você, irmão. Você vai errar ah, comédia. Olha aqui, pá. O cara quer tipo, mano... Malandão tirar a sua, mano, a sua concentração. E se você vai na brisa, irmão, o Folha aí não olhava. Eu falei, já era, irmão. Bateu o cruzado, perdeu, né? Classificou lá dentro, que mano. Que da hora. Contra o Ajax, mano. Aí foi mó festa pra quebrada, né? Ganhamos um clássico, né, mano? Muito difícil de ganhar do Ajax. O Ajax foi campeão da Copa Case no Paquembu, jogando para 25 mil pessoas na Varza. Então tem que respeitar tem que a respeitar, camisa do Ajax, que, que é uma camisa tem, tá... tem, tem, tem time na Varza aí que tem, é, tem que tirar muito o história, chapéu. e tem história. que respeitar, porque a história é muito grande, muito bonita, né? Muito grande. E o Ajax é um time que eu tenho o maior respeito aí, time tradicional de São Paulo. Na semifinal, trombamos o Ratatá de Heliópolis. Primeiro jogo foi na quebrada, ganhamos de 1 a 0. Aí fomos para a já tinha saído dos buchichos. Foi um passo mano. Chegamos lá abarrotados. E a torcida do SEDEX, mano, o bagulho ia no bonde, mano. Ia no bonde, irmão. Várias motos, bozão e pá. Jogador naquela época, nós ia com a torcida, mano. Da hora Essa que da hora. Esse bagulho era louco, mano Que moleque. da hora, que da hora. Os caras no batuque, sei lá, no fundo, tá ligado? Os caras, mano, tacando fumaça, o bagulho daquele jeito você vai no clima, irmão. Da hora, Chega da hora, lá, chega chega tem que da... rolar a bola, chega irmão. Chega lá daquele jeito. Tá ligado? O Diretor, o cara tá lá no fundo, lá batucando. acabou o cara cola do seu lado, irmão. Hoje é nós, irmão. Nós tá lá do lado de fora, irmão. Hoje é nós, mano então eu levava muito isso pra dentro de campo, tá ligado? Tá, tá. Esse espírito do torcedor, mano, do cara tá ali batucando pra você jogar, tá ligado? O cara ficar o dia inteiro carregando um instrumento no campo para ver você jogar uma bola. Então aquilo ali eu transmitia na hora de fechar, eu falava pros caras, eu falava, mano, aqui nós tá jogando pra nossa quebrada, irmão. Aqui se nós perder, nós vai pro bairro lá, nós vai ver uma pá de cara a semana inteira lá chorando, reclamando, tá ligado? Nós não vai jogar em bola, então nós tem que deixar o melhor. Não tá legal, pode olhar pro banco aí, ó. O banco é a altura, irmão. Sai no bagulho. Se eu precisar sair, eu vou sair e vai jogar outro. Então os caras vinham na nossa. Porque quando eu entrava dentro do campo, Assunção, é o seguinte, irmão. Era meu tempo ali, eu dava minha vida, irmão. Porque eu queria ganhar, eu queria jogar, eu queria representar o manto, a camisa que eu amo. Que então é foda, irmão. Quando você joga pro time, já joguei em vários times, irmão. Mas quando eu vestia a camisa do Sedex, eu me transformava. Sabe? Eu entrava dentro de campo, parecia que, mano, você fala, caralho, mano, cai bem. Você punha a faixa ali, você falava, porra, você é na sua torcida É tal da segunda pele. Velho, ali foi, mano, é minha grande paixão na várzea. Sedex, isso daí eu nunca menti pra ninguém. Todo mundo, oh, mano, você é... qual é o time que você é na várzea? Eu falo, mano, sou Sedex. Tá ligado? É meu time, minha raiz, time que eu joguei a vida inteira. E nesse é. jogo, Assunção, né? fomos lá contra o Rataka, o pau comendo, é melhor no jogo. O Juquinha saiu na cara, não matou o jogo. E me sai uma falta de beirada. O moleque ajeita lá o Cadu. O moleque quase morreu do coração. De tanto que ele ficou correndo, gritando. Tá ligado? Acho que subiu o sangue pra cabeça. É, daqui a pouco ele caiu, caiu lá, mano. meteram dentro do Samu. Oi, mano, levaram problema, o moleque, o jogo problema. ficou parado uns 10 minutos. 1x0, o né? Ratatá, vamos pros pênaltis, mano. Eu olhando ali o clima, falei, caralho, mano, vitória tava na mão, velho. Todo mundo já gritando, mano, a classificação. E agora, mano? Aí eu fui, mano. Falei, irmão, agora é a hora, irmão. Vai bater quem tá batendo. Quem tá batendo aí? Todo jogo. Agora é a hora, irmão. Vamos pegar, velho. Quem errar, errou, mas tem que bater. Vamos ficar nessa daí de ficar olhando pra fora, não. O bagulho tá louco, mas tá louco pra todo mundo. Vamos bater. Ó, já vou no quarto aí. Que eu sempre gostava de ir no quarto. Já vou no quarto mineiro, vou no terceiro. Aí fulano pá. Eu abro. Você pum, já era, irmão. Passamos. Vamos pro choque. Mano, aquele dia foi 100%. Dá, Todo mundo bateu o bagulho fez. Eu dei até a camisa. E na Varza não podia dar a camisa, né? Que no outro dia você tinha que jogar com ela, né? <laughs> o torcedor me pediu lá, eu falei, irmão, é oh, sua, mano. Vai, leve vai embora. embora o bagulho vai ter que fazer outro fardamento Faz pra nós outro, jogar. Tá vai tá, tá na final certo. da Libertadores, exato, irmão. Exato, tá é. ligado? E esse cara, eu trombo ele, trombei ele lá no... no Congresso da Supercopa Pione. O cara falou, mano, eu tenho a sua camiseta até hoje Desde que você me deu, irmão. época. Aquela mano. camiseta quadriculada, amarela e preta lá, mano, que vocês ganharam do Ratatá. Eu tenho ela até hoje. E na final, moleque, mano. Pensa numa semana, irmão. Você já jogou em vários clubes, mano, tá ligado? É semana de decisão. A preparação é diferente, né, irmão? Você pensa diferente. Não é um jogo que nem foi o outro que você jogou. É o é um jogo. É aquele jogo que você vai entrar para a história. Que você fala, mano, é hoje que eu vou registrar o meu nome e vou marcar o meu nome nesse clube. E ali eu programei tudo, irmão, tá ligado, velho? Ali eu, eu fui atrás do ônibus que ia levar os jogadores. Ó, pra você ver, mano, jogador, hora, mano. Fui lá, o cara falou, mano, eu tenho esse, tem aquele, mas pode ser aquele. Liguei para todos os jogadores. Fui nos parceiros, tá ligado? Fizemos um rateio. Fui no mercado, fiz a compra das frutas, tá ligado? O organizador do negócio. Tá ligado? Fiz a mesa, liguei para todos os jogadores. Mano, quem não tem carro, vem onde que tá que eu tô descendo pra ir buscar. Cheguei, papi. Mano, eu ia jogar, irmão. No dia da final. Buscamos um jogador, coloquei na mesona quando eu vi os caras tudo ali, mano. Fiquei olhando, falei, mano, vale a pena, velho. Né? Vai ser campeão. Aí entramos pra dentro do busão, mano. Esse dia foi foda. Aí quando eu vi todos os jogadores sentados lá, né? Aí o motorista falou, pode ir, papi. Aí eu olhei assim, eu falei, mano, é minha quebrada, mano. Aí eu comecei a pensar, eu falei, porra, mano, mó difícil de se reunir todo mundo ali, tá ligado? É umas ideias mil graus, Assunção. É? Tá ligado? Hora, tem... É difícil de se reunir todo mundo você olha assim, você fala, caralho, Varza, pá, né, mano? Os caras têm que acreditar em você, né? Os caras têm que viver ali e falar, pô, vou junto com o papi, mano. E ali Principalmente eu Principalmente você era da quebrada, você é o carro-chefe. É carro -chefe, igual eu lá em Caieiras, tio, com o Nacional, Bagulho. mano. É a mesma coisa. o Nacional vai jogar fora, mano, os caras falam, puta, time da Assunção. É, é assim que nós escutamos, mano. É Nacional, deve... time da Assunção, é mano. É isso, mano. É isso. E nesse dia, mano, eu fiquei feliz, porque aí eu falei pros caras, falei, mano, a gente queria dar uma palavra aqui, rápida aqui, mano. Aí todo mundo olhou e tal, falou, fala aí, papi. Eu falei, mano, a gente sabe como é que foi a caminhada pra chegar até aqui, mano. E... e nós sabe que na várzea, mano, a gente vem porque nós gosta de jogar uma bola, né, mano. E hoje a gente tem a história de jogar no Paquembu, mano. Eu ia assistir jogo no Paquembu, eu vou poder entrar lá dentro. Meu pai vai estar me assistindo, minha família, dá, o Tobogã, irmão. Pô, eu lembro dessa final aí, de Tobogã, mano, a galera, tudo, mano Os caras gritavam, tá ligado? CEDEX, as músicas de estádio, que nem as torcidas organizadas Os caras cantavam E na hora que eu fui lá, mano A sensação que o bagulho é louco Você <laughs> vai lá cumprimentar a torcida, que você olha seu pai lá, velho Emoção, eu falei, caralho, minha família emoção, todinha lá, irmão. Emoção, emoção, emoção. Você é louco, mano. Eu, porra, eu chegava nos caras e falava, hoje, irmão, hoje a primeira é nossa, a segunda é nossa, irmão, a terceira é nossa. Mano, é nós, irmão. Tem conversa. É poucas ideias. tem conversa. Eu tava com um parceiro do lado, que era a base dele foi no Corinthians, Portugal. Eu nunca tinha jogado em estádio. Minha parada era jogar no barro. E ele falou pra mim, papai, é o seguinte, mano, posicionar no estádio é diferente, irmão. Ó, vamos estar tá sempre próximo, trocar de lado, fala, sabe, não sai muito, que não dá tempo de voltar, se posiciona campo melhor. Campo maior, campo grande. Mano, você acredita que... Velho, eu tava tão é, ciente no jogo do que eu ia fazer, mano, que eu joguei demais, irmão. Sabe? Eu protegi, eu joguei, cheguei na hora de chegar. Sabe? Nós perdendo o jogo até o momento final, irmão. O Jardim Brasil saiu na frente. E a torcida do Sedex em cima, mano, comemorando, gritando. Eu falei, meu Deus, o gol tem que sair. O Pará, que era titular do, do time do Sedex, tava no banco. Ele é da mesma função minha. Como eu tava bem o campeonato inteiro, mano, ele ficou no banco, irmão. Porque eu saí de zagueiro para jogar de volante, para jogar junto com o Navas, porque veio um alemão junto com o parceiro lá de Mauá que fizeram a zaga e encaixou. Então o Pará perdeu o espaço dele ali, mas o cara era titular absoluto. E o cara entra no segundo tempo, mano. Cruzaram a bola na área, o cara cortou, caiu na meia lua, assim, mano. Ele deu uma ajeitada e bateu. Mano, quando eu vi o bagulho pegando na rede, velho, você é velho. Um você não sabe emoção. nem pra onde que você vai, mano. Você fala, fala, meu Deus do céu, velho. o bagulho, o estádio quase caindo. Você tava esse jogo, Vitor? Sedex foi no um povo, irmão. Oh, e os caras gritavam, várias músicas que pôr uns palavrão, né? Não pode ficar falando Sim, lógico, muito, mano. Lógico. O Sedex era foda, mano. O Sedex cantava o jogo inteiro, irmão. E cantava e cantava, e eu empolgado com aquilo ali. Nós fez o gol, mano. Acabou o jogo. Eu falei, mano. Aí o cara da Gazeta chegou em mim e tal. Falou, cara, gostei muito da sua história, né? Do seu jeito. Acompanhei seu pai lá do lado de fora. Que eu tinha falado pra ele que meu pai tava com problema de saúde de pulmão, pá. Aí ele falou assim para mim assim, cara, se vocês for campeão, eu vou fazer o possível para tipo, levar essa matéria mais falando do jogo, mas mostrando a sua história junto hora, com a sua que família que e tal. Tá. Falei, pô, legal, mano. Mas sabe que o cara tava falando bagulho, você nem, nem tava, tava nem atenção. Tava pá no jogo, tava eu falei, mano. Atenção, nem dando atenção, no é? Aí colão, fizemos uma roda ali, mó lua, tava, mano, mó lua. Foi a primeira vez que eu vi um estádio drenando, jogando água. Tá ligado? Você viu o bagulho até em câmera lenta, né? De tanto sol Melhor, que tava, Os melhores gols, <laughs> os gols mais bonitos, meus. De quando eu voltei, foi no Paquembu, mano. Caramba, meu. O bagulho é, o bagulho é, é diferente, né, Assunção? O bagulho é da hora. É da hora, Cê mano. Você é, é louco, mano e quando você ajeitava ali mano assistia vários jogos né, irmão o bagulho é louco para o cara fazer um gol de falta mano né qualquer um cara que faz gol de falta tem cara que exato. faz um gol hoje e vai fazer um daqui exato, exato. você resolvia o bagulho é, tipo é. outro dia teve umas enquetes né até votei os caras colocaram você e o Marcelinho eu falei mano os caras é do mesmo nível mano eu acho que é. o Marcelinho ele tinha muito jeito diferente é. de bater na bola é. né mas Marcelinho Marcelinho tá um nível a mais Marcelinho é para mim e no programa hoje não qual é Moreira da TV da rede TV? A gente teve vídeo. E aí? E aí? Olha isso. <laughs> o maluco é zica mesmo, mano. É isso mano. que acontece dentro do vestiário. É isso aí, ó. Olha, ele foi buscar o bagulho lá, mano. Isso daí foi lá no Paquembu, mano. Olha que bagulho louco. Que da hora. Se oh, aquecer, tem um campo de aquecimento, mano. Ixi. Tá ligado, mano? Você vê seu pai, sua mãe lá no estádio. Minha mãe não foi, né? Foi só. Não. Foi a família inteira, até meu irmão mais velho foi, né? Meu irmão roqueiro, nem de futebol gostava, foi no bagulho, mano. Olha aí, que da hora. Então. Foi muito. Foi importante para nós essa chegada, né, mano? Perdemos nos pênaltis pro, pro Jardim Brasil. Um time também Ixi. que. É, mano. Você é louco, qual o carequinha. Tobogão aqui era só cidade de Tiradentes, mano. Aqui, esse dia aí foi um dia espetacular, viu, mano? Aí eu dei uns tapas, Joguei com a minha misuninho pretinha, tá ligado? Dei uma engraxada na menina. raiz. Porra, mano. Olha gol. Ó o meu goleiro. Ô, oh, goleirão, oh, você tá? O tá, oh, que você tá fazendo lá, mano? Ô, mano, o oh, que você tá fazendo lá, ô oh, goleirão? O que você tava fazendo lá do outro lado, truta? Ô, oh, mano, você... oh, tem, tem, um, tem um meme aí do, do futebol feminino? Tem uma parada assim que é mais ou menos assim, mano. A menina tá vindo daqui, o goleiro vai sai aqui do gol e deixa o gol tudo aberto. Oh, meu goleiro, você tava onde? Renato! É é. É oh, mas, mas, era... mas ela fez de zoeira, era festivo. Ela era queria fazer sim. isso é, mesmo? Queria, era festivo. Mas e aqui, o goleiro queria fazer também? Aí. Mano, ele falou, mano, que ele perdeu a noção. Noção do Ele campo. falou depois, ele falou pra mim, mano, eu, pe... eu, não eu não perdi a noção. Quando cara, eu... eu pulei, eu pensei que eu tava perto do canto. Você vê que o bagulho é louco, né? Posicionamento é, de goleiro, é, né, mano? É. A gente tá jogando dentro do Paquembu, né, mano? Estádio histórico. Tá ligado? Você jogando, rolando a bola ali, o gramado, você é louco, perfeito, cara. É, mas Nós só jogava no Barra, Assunção. A gente jogar final em Várzea, gramado, você tem que chegar na final. Hoje não. Hoje qualquer Várzea, né? né? final sintético. de Várzea, eles põem estádio. Põem estádio, mas a maioria dos clubes, dos times. Campos Joga mais sintético, né? usa bastante. aquela, aquela A Várzea Raiz já são poucos é, poucas, os campos. Poucas, tipo, hoje que nem nós. Poucos, se nós jogar num barro hoje, você vira vagabundo, você não quer jogar. Exato. Você fala, ô, você é louco, mano. No Pô, barro, de brincadeira, olha esse campo aqui, Eu como a é que a gente vai jogar jogar aqui? No barrão, Como é que vai jogar aqui? Você é louco, ô oh, louco, esse uma, campo aqui. Uma varza mano. que continua bem raiz, bem raizona mesmo, é, Santa, é Mauá. Mauá, Mauá é tem, raiz. Uns, é, tem uns dois campos sintéticos, mas como é muito time, você tem que jogar no barro. Então, você, vamos pôr lá, 10 times na chave. Você vai jogar um seis jogo no barro. Então você tem que se virar, moleque. Choveu no outro dia. <laughs> se vira, irmão. Traz se aquela vira. de travinha, de Desenrola. tênis não joga. Campo fica pesado, tem que ir na trave tirar o barro da chuteira, bater na mão. Na assim, trave, tac, tac, Tem tac. que desenrolar. E mal, são foi um dos lugares, mano, que eu mais tive, sabe, é, sucesso. Porque eu já tava nego velho, já tava com 39 anos. Eu fui chamado pra um time que tinha caído de divisão, né? E os caras queriam subir o acesso e só tinha os moleques da base. Quero os moleques do bairro mesmo, quero centenário. Aí eu fui como zagueiro, levei mais um zagueiro comigo. Falei, mano, os moleques é correria, campo de barro, e mano. A gente... Joga fechadinho, 1 zero, 0 vambora. Conseguimos um acesso. Aí abriu a porta já para mim pro Astrovila, que era um time que tava cinco anos querendo esse acesso na especial. Levei o zagueiro, levei um moleque no meio, tinha mais uma base de Iguatemi que eu conhecia, fomos até a final e fomos campeão nos pênaltis. Os caras de cinco anos do que eles estavam esperando o acesso, nós subimos e fomos campeão. Aí fui pro IDR. Porque lá em Mauá tem muito time que os caras ajudam bastante você pelo acesso, mano. Não. Então os caras pagam um vale. ventinho a mais, mano. Eu fui pro IDR, mano. Eu consegui dois acessos, três acessos com os caras e dois títulos. Emauá. Em então, em Mauá, os caras falavam, papo, eu não tinha coisa ainda, era pra... papo, o rei dos acessos. Então, quando os caras vinham nos acessos, os times vinham na bota. É jeito, mano, chama né? o papo, papo, é acostumado com o acesso. Então eu gostava de jogar mais as divisões do acesso do que a própria especial, mano. Que dá. a é especial, hein? os times já. É, mano, Os caras já gastam mais um pouco, já traz uns caras de São Paulo, monta, tá ligado? Nos acessos você vai trombar mais a nata, tipo, quando fica uns oito times. Ali ninguém é de ninguém. Errou, irmão, só ano que vem. Então você vê as torcidas lá, o cara andar de joelho. Porque o time subiu. O bagulho é louco. A Vaz é mil graus, mano. Então a Vaz, ela fez muito bem pra minha vida. É, mano. Me Conheceu deixou... muita gente. Conheci muita gente, muita amizade. E o meu é bom, Assunção. Que eu fiz muito amigo, mano. Isso daí hoje reflete... Nas paradas que eu faço com o microfone seu na mão. No sucesso hoje. No seu sucesso. Tipo, as pessoas, tem muita gente que nunca escutou, não me viu pessoalmente, mas escutou falar. Então elas falam, pô, esse maluco é da hora, mas nunca falou comigo. Tá ligado? Tem muita gente que escreve no meu Instagram, os caras vão lá, mano, os caras mandam um livro, eu leio, mano. Leio, eu respondo. Cara de fora, Pernambuco, Alagoas, que Bahia, hora, né, tá ligado? A Casé TV tá me dando uma proporção que eu tô andando nos lugares agora, eu tô sendo reconhecido. Tá ligado? Eu tô dentro do metrô, os caras ô irmão. você é da casa, é posso tirar foto. Tá aí, você é louco, seu trabalho é da hora, irmão. mano. Tô curtindo, hein, mano. Você é a voz das quebradas. Importante, mano. Mano, é tá hora. da hora. Não da muda da sua da essência, da não, da mano. Da Continua hora. desse jeito é aí. Isso aí, mas tem que ser assim, mano. Eu falo pro. Eu falo, porra, mano, você, você não sai daqui de Caíra, você não sai aqui da Quebrada Laranjeiras, aqui, Portal das Laranjeiras, ali na Pintacilgo, que é a rua da minha mãe. Mano, mano, mas é aqui que eu sinto feliz, mano. Minha raiz é só essa. Sua quebrada, Minha mano. Minha quebrada é essa. Eu vejo quando você posta umas tá fotos dos moleques. Porra, mano. acho muito louco. Porra, Eita, mano. Tá, os moleques estão tá ali. mostro o sal, tirar uma foto. Eu falei, porra, irmão. É, você é louco. Muito louco, Aí você Posta no seu Instagram. Não mano. É, mano. Como os moleques é, moleque que é? só quebrada, Pô, mano. Tá, e é a nossa raiz, mano. É, é isso, é, é dali que a gente veio. Pode crer. Entendeu? É, é, é o que eu falo, irmão. A gente não vai levar nada. A gente não leva. Pelo contrário, a gente deixa, mano. Deixa o nosso legado. Que a gente saiu do nada, da favela, do barraco de madeira, conquistamos tudo o que a gente conquistou e estamos de volta ali, mano. Pelo contrário, não é que estamos de volta. A gente nunca saiu dali. Nunca saiu, mano. Pode crer, né, mano? Você nunca teve saiu. a sua época fora pelo seu trabalho. Nunca mas... saiu. Nunca deixei a de só estar em Caieiras, é só quebrada, mano. mano. Nunca mudei de Caieiras. Por mais que eu tava morando fora, mas a minha quebrada é Caieiras. Ali, Portal das Laranjeiras, ali na Rua Pintacilgo, ali, 213, que é a rua e a casa da minha mãe. É ali que eu me sinto feliz, mano. É ali que eu tô. Meus amigos de infância estão todos ali. Né, meu? E, e, e hoje, se, no, se você não é um cara da hora lá atrás. Pode crer. Hoje você não tá onde você tá, mano. Pode crer, porra, mano, é isso que me fortalece mais ainda, né? Tive um, teve uma, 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 uma outra vez. Começamos a ficar um pouco mais famosos, essas paradas de aparecer mais. Teve uma página lá que cornetou a minha foto. Normal, fala, mano. Tá ligado? Normal, mano. Sempre, vai, sempre vai ter, parceiro. Mano, o seu sucesso vai incomodar muita é, gente. Velho, tio. aí eu entrei nos comentários, mano. Tinha comentário pra caralho. Os caras tudo. Mano, você é louco, mano. Cê, então você não conhece o você cara. Você tá de brincadeira, mano. rapaz. Você tá falando aí da sua casa. Você tem que ver o cara faz, aonde o cara tá indo, como que ele trata as pessoas. É, então é. os caras te julgam ali, mais ou menos, pelo que você fala. Porque eu, quando eu entro na casa, é Assunção. Eu vou falar para você que mano está aberto aqui vai ficar gravado irmão eu sou eu mano sabe mano eu não invento tá ligado Ó, oh, o cara é tão ele mano teve o um jogo do Palmeiras lá em Barueri ele pegou um Palmeirense lá tio chega aí tio vai, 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 vai. vamos trocar ideia Palmeirense e tal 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 Tamo com a assunção lá no estamos com o assunção lá no estúdio lá mano o cara meteu aqui porra não gosto do assunção não gostava do jeito que ele jogava só batia a falta Puta, Puta, você meu velho Ô, oh, mano, eu contornando, é. velho. Falei, mano, você é louco o Santos, campeão do Palmeiras e pá. Eu falei, mano, mas tamo junto, é isso mesmo. Já saí andando. Mas eu falei, ao mano. Ao vivo, mano. Ao mano. vivo é foda, mano. Mano, eu, eu, eu fiquei, sabe quando você fica? Caralho, será que eu falei alguma coisa? O cara mano? tá louco, mano. Tá ligado? Porque ao vivo você tá sujeito do cara, né, mano? Tipo. Falar algo diferente, né, mano? Aí os caras da, da, da produção falaram: Não, mas você entrevistou o cara, né, mano? Às vezes o cara não curte. <laughs> e, e aí, tal, mano? Mas, lá no, mas lá no estúdio a gente conversou, assustou o cara. falei: Mano, é normal? Eu vi você mandando papo. É eu normal, escutei. tá tudo certo, mano. O cara não gostava do jeito que eu jogava. Tudo certo, cada um tem sua opinião e a gente tem que respeitar. Pode crer. Certo? Agora, ele não pode. Não pode falar, assunção é isso, assunção é aquilo, como pessoa. Ah, tipo, ele falou tipo ali do, do jogo, como né? Como profissional Aí tá suave. Como profissional, tá tudo certo. Cada um tem o seu tem gosto. Opinião. Gostar ou não é opinião e tá pode tudo ter. certo. Agora, como pessoa, igual os malucos fizeram e falaram com você na matéria, pô, você não conhece o cara. É. Você não conhece o cara. Você não pode falar uma parada que você não conhece. Exatamente. Você não sabe. Você não sabe qual é a correria do cara. Você não sabe o que o cara fez pra chegar até é. onde ele chegou. Então. É, a gente tá até brincou, ela, pô, o São Puta ao vivo, o cara te conectou. Eu falei, tá tudo mano, certo. Mãe, eu vi você mandando bagulho no Momo, Ele tá falou: tá tudo certo. Tá irmão. Tudo certo. Tem a opinião certo, dele, eu a vi você mandando. Dele, tá tudo certo. E é isso, mano. Você pode gostar de mim ou não. E amizade é a mesma, que você não pode falar é coisa que você não tipo, sabe. É, não sabe querer falar mal sem saber é quem é a pessoa. Foi isso que o cara falou. Então, quando exatamente. eu entrei na publicação, aquilo me fez mal, tá ligado? Que aí eu falei, caramba, agora eu tô começando a aparecer pra casé, tem vez que a gente vai falar pra duas, três, quatro milhões de exato, pessoas, né, exato, mano? Exato. E, porra, por um comentário, mano, eu vou, vou levar isso pro meu coração, tem que ver o que tá vindo de bom. Exato. Que as exato, pessoas estão curtindo. Aí muita gente falou comigo, mano. Falei é com o Christian. Aí o cartão louco falou pra mim assim, irmão, vamos fazer uma matéria. Cartô louco foi na minha casa. cartão é da hora, tá ligado? É hora. Foi, foi na minha casa ele falou: vamos no Braz, onde você fazer a compra. Aí vai colar no giro. Aí né? mostra a sua casa, mostra você e vou postar no meu canal. O material foi lá e deu bom. Eu vou nos estádio agora. Os caras falam: caralho, eu vi sua história, irmão. Da hora. Você é louco, muito louco, hein? Você é um cara batalhador, um cara de família. Não chegou por acaso aqui na Casé. Mano, continua nessa parada, nessa humildade, aí você vai rodar o um mundo desse jeito aí, irmão. É isso, tô torcendo mano. muito é isso, por você. É isso. Então, Não tem eu... coisa melhor que isso, né, mano? É, mano, você tá trampando, Assunção. É, Ali é. eu tô na casa, e às vezes você vê, os caras me veem rindo, brincando, mas eu tô trampando, tá trampando. irmão. É isso aí. Ou oh, é entrei certo. lá no, no jogo do, do, do Corinthians agora, o último jogo foi contra o... Agua Agua Santa? Água Santa. Agua Santa. Aí eu falei para minha diretora, eu falei, mano, coloca eu para fazer um, eu já tinha entrado duas vezes no Corinthians, eu falei, coloca eu para fazer um lado da Água Santa, que eu joguei na várzea lá, né? joguei com a Água Santa, né? Falei, coloca eu para fazer, ela falou, papo, eu vou tentar aqui, mas tá muito apertado, mas fica perto lá, mano, eu já chamei meu câmera, eu falei, mano, vai entrar que vai fazer a cena, hein? Ela falou, não demorou, pá. eu falei, já fica ligado em mim que eu vou ir, vou pular, vou subir, que não dava pra você vir na arquibancada que tinha um muro, mas tinha um corrimão que dava pra me subir que eu chegava com o microfone. Mano, eu tô ali, velho. Tinha um camarada da minha quebrada, que era o Bim. Quando eu apresentei o programa do Cidade de Tiradentes, ele que era o diretor. Ele levava uma, mano, que ele já trabalhava na no SBT, nos lugares. Você tem que se posicionar pra câmera ali, sair falando pra aquela. Você não pode estar tá invadindo <laughs> câmera. Eu tenho zoom. Você entendeu? Vou falar. Ele era folgado, mas ele era mil grau, irmão. Tudo que ele falou lá, eu faço hoje. Quem Aprendeu. Que eu... Prendi. Quem que eu trombo lá? Ele. Faleado, ah, você vai entrar ouvir? Você irmão. vai entrar pra você falar. Isso é louco pare com o coletinho da, da federação, que eles trabalham na montagem, fazendo os áudios de pau. Eu falei, você vai dar um salve, irmão. Aí a mina, pum, pá, que você vai entrar. Eu falei, já era, já fiquei na câmera lá, lá, dando uma balançada e pum. Na hora que ela falou, eu falei, salve rapaziada, coisa, Estamos do lado da torcida do Água aqui. Se liga quem tá comigo aqui. Cola café. O pedido dele é café, ele já colou mano. <laughs> E aí, papão? Falei, olha o que você fez com o pai, irmão? Tô aqui na olha casa de eu tô, mano. Mesmo. Te agradeço. Aí ele olhou mano. e falou: agora o pai é imprensa, que eu falava, né, mano? Agora o pai é imprensa, quando eu tava trabalhando lá, né? Ele falou: você viu como que palavra tem força. falei: agora o pai é imprensa, hein, bê? Ele rachou. Aí eu já peguei, pulei o um muro, subi na torcida da Água Santa. Já solta a voz aí, a família. Todo mundo já gritando. Já pulei, fui lá, entrevistei o mascote da Água Santa. E aí, irmão, e aí dentro o bagulho tá louco. Você é louco, nem né? fala, mó calor, é Tava mó lua, mano. Aí já falei, ô oh, Rani, segue daí com o pai tá, on. precisou, chamou, irmão. O cara rachou na <laughs> cabine. Falou, pô, esse que é o papo hora, e coisa mano. linda, o da repórter das torcidas. Da porque, da a Sussa, a minha parte mais difícil, irmão, é de entrar. Tá ligado? Eu acho essa parte a mais difícil, porque você tem que falar onde você tá. Claro. Tá claro, ligado? Claro, claro Essa claro. é foda, você tá no estádio, você tem que saber o nome do estádio, mano. Você claro, não pode entrar lá, tô aqui. Tô aqui aonde? É, é, mano, onde você mano, tá, trota? No primeiro de maio. Vários São jogos, Bernardo. vários jogos, aí eu vou saber onde você tá, Pô, tô Oridias aqui. Eu queria Água Santa, mano, é eu vou na minha, mano. Já olho pros times e falo, viu, os oh, <laughs> times já tá no pente. O estádio, primeiro de maio mesmo, segundo, até primeiro de maio, então já era, né? <laughs> <Pra> quebrar ao <laughs> vivo não, isso então. aí. Errava eu sendo B.O., irmão, não, você é louco de ouvir aqui direitinho, não. É isso mesmo, mano. Aí eu vou e desenrola, irmão. Aí eu entrei e já era. Não, aí eu entrei e é deixa que você, nós desenrola, é você, mano. Você, você. Aquela lá das partes das rua que eu mais curto, mano. Que porque legal. ali você dá a voz pras quebradas. Certo. Tá ligado? Nós. Eu vou lá na Giovanni Grão aqui no São Paulo, eu não consigo nem andar. Tá ligado? A torcida do São Paulo já pra subir naquele portão 17. Certo. Velho, sobe aquele mar de gente. Você fica no meio, irmão. Ô, oh, teve uma resenha, se liga essa fita. <laughs> Tô parado lá, põe aí o... O mano falou pra mim, ó... 40 segundos você vai entrar ao vivo, aí eu já faço aquele esquenta. Já vai daquele jeito. É, rapaziada, vai entrar ao vivo, hein, mano? Quer dar um salve? Os caras já param tudo. Já fica daquele jeito. Já fica tudo atrás de mim ali. E o diretor da Casé, que é o Fábio lá, o um dos donos, ele tava na rua, ele viu, mano. Ele olhou assim, acho que ele falou: Mano, foi aquele dia que eu acho que mandaram o um contrato cara pro cara pai. doido, cara doido Ô, mano, aquele cara é doido, mano. Mano, tinha umas 300 pessoas no meu redor. E eu lá no meio. Aí o maluco tava com a carne, né, mano? Aí eu, eu, eu entrevistei o filho dele, né, mano? Falei pro filho dele: E aí, irmão? Firmeza? Você tá com quem aí, moleque? falou, tô com meu pai, mano. Pega desse seu pai. Aí ele apontou, mano, o mano comendo logo um espeto. Já colei. É, mano filmão. <laughs> Batendo aquele rango já pra entrar no estádio, já já a bola tá rolando. Dá um pedaço desse espeto aí. O cara já me deu um teco, só tinha um, rasguei. Ah. Se liga. Aí o maluco correndo pra mim, eu falei, cara, aí comecei a comer e falando mano, caramba, mano, me deu sede, dá um pouco de coca aí. Mano, o cara <laughs> me deu. Um aí eu tomei a coca do maluco, devolvi a latinha pra ele, né, mano? Daquele jeito, aí, né? Aí deu, pá, eu já peguei. Eu alimentação no dente, pra ver se tava bem na câmera. Aí ele olhou pra mim assim e falou, mano. Você quer mais o que? Você quer meu ingresso, mano? Puta, Puta aí, não. É, errado. Eu falei, não, você é louco, irmão. Tá suave, moleque. Eu tenho a torcida de São Paulo. Saí andando, mas os caras da Caser recortou, mano. Postou, mano. O cara falou, mano, sensacional, velho. Você é louco. Você comiu a carne do Tomou cara, cara mano. Tomou a, a cobra do cara. O cara falou, você quer o quê? Meu ingresso agora? Porque na rua, mano, resenha, é mano, pra tá torcida. Dá um velho. teco aí, dá um pouco aí, dá um teco desse mano, barato Mano, eu não, não passo fome na porta do estádio, não, irmão. Toda hora é uma pipoca, é um espeto, daqui a pouco é um lanche, é um pernil. Os caras <laughs> passam toda hora e aí, casé, pá, ó, dá um pedado, irmão. Metadinha, eu entro pra dentro Metadinha, do metadinha. aí eu entro na resposta Gordinho não sabe o que é. Gordinho, ó. Fazer o seguinte, agora <laughs> cê, ó, vamos abrir a porta pra você entrar. Tira. Ah, tá, desculpa. Agora você pode entrar, você pode eu participar posso? do programa, né, não, passa Porra, fica à vontade isso, aí, gordinho. Cara, tá com moral, um moleque. Aí, ó. Melhorou. Tá vendo que todo gordinho é gente boa, cara? O gordinho Só te ajudou. Tá que tá isso? Pra agora, peraí. Pô. Se eu não chamo, ele não ia nem se ligar. Que mano. isso, ó. Vai se... parada, o aí, vai passar. Que parada que caiu. Fica... É, não, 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 é, não se é mexe mano, não, fica, mano, fica mano, tranquilo, parça. Não é se mexe não, fica tranquilo. Todo mundo que tá assistindo a gente. Pô, você tá me servindo, Pio Pio. Vai, gordinho, ó. É que caiu o bagulho aqui, mano. Calma. Calma aí, caiu o bagulho aqui. Aí não, hein, parça. Com de falta, eu já tô preparando, irmão. Aí, ó. Quero agradecer todo mundo aqui que tá no canal do YouTube, que tá assistindo a gente. Tem bastante coisa aqui pra gente conversar agora. Antes de qualquer coisa, galera, já se inscreve no canal, deixa é o seu aí, like, no canal, por favor. No aí, pelo amor de Deus, Manda mano. as perguntas aí. Ó, Tem o Ron Borges, o Deco, batedor de falta. O Deco, e... esse moleque é bom, hein? Esse moleque, mil é, graus. Esse moleque é mil grau. O Deco. O Ron, o Ron é lá de cair. É o narrador cara, sabe, mil grau, irmão. sabe. Narrador como é é. mil grau. Aí sim, o que mais? Tem, ó, quer ver? Tem aqui que tá pedindo pra contar uma história: o narrador Fernando Henrique. Oh, mano, Fernandão, narrador do Mais ao Vivo, Mil Grau. Kleber, é Dias, Davi Vídeos, enfim, tem uma galera. Mas antes, só deixa eu fazer os nossos merchan. Lógico, lá, por favor. Oh, por favor, né? Você que gostou do look do Assunção, mostra aí esse bonezinho maravilhoso aí, ó. Cê é que Quem tá forgando na grife aí, cê... você tem que chegar não, umas peças Vai chegar umas peças pra você, viu, papo? É vai chegar, mano. vai chegar que você é, é preto zica. Não Vai usar o bagulho no é responsa. Você vai usar PZ, <laughs> Vom, vamos, vamos agilizar isso aí pra você, parceiro. Que isso. E você que quer usar também PZ, é só você entrar no site www.usepz.com.br e seguir a gente no Instagram. Arroba ok? E você que quer ficar fortinho assim, ó, que nem o papi, no estilo, assim, ó, pau, um shape. Jeito, jeito, é só você mano. procurar a academia MA20 Fitness, Pô, que está hein. localizado na rua Uruguaia, número 34, em Caieiras. Só a capa do Temos bate, um nome novo, né? Temos um nome novo, é, é isso. É isso você que quer ficar assim, ó. Com... Não, não tem. Eu ia falar dente, deixa quieto. Dente? Ia, ia dente quebrar. é com nós, Dente irmão, é com papo aqui, ó. Ah, deixa aqui, gordinho. É o pianão aí. Olha o, pianão, o, vai comer gordinho, pelo o piano. Gordinho, pelo amor tá, de Deus, gordinho. O piano tá em dia. O piano tá em dia, malá. Mas você quer cuidar da sua beleza? Ah, você, tá, você tá falando de, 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 de botox, essas parada toda, olha aí, ó. Dá, dá, tá discuta, de um dá uma descutada nessa parada aí, Você que vou quer escutar. cuidar da sua beleza. Olhado. Ficar mais jovial, é só você procurar a clínica N... B. Ah. Eu, eu queria, eu ia ser mais gringo. NB. Ah, ok. NB. Aham. Clínica de Estética, que tá localizada na rua Itapeti 272 no Tatuapé. Oh. Facial uhum. e corporal, não esqueça disso, hein, gordinho? Exatamente. Ó, oh, doutora, ah. a fazer, olha, olha com carinho pra aí. nós aí, viu, Mas, doutora? Ó, Tão precisando é. dar uma ajeitada, hein? Os telefone tocado tá encostando, hein? <laughs> ó, e tem um. Você que quer aí, ó, fazer os seus orçamentos. WhatsApp é 11 919 420 123. É isso aí. Fechou? De novo? Gordinho. De novo? Mais uma vez? 11 919 91, 94, 21, 23 2, 3. Ai, ah, meu O Gordinho é milcrão, hein, Assunção? É, que isso. quando ele toma umas duas, ele entra na porta sem bater, é, aí tem que... Né, mano, tem que dar uma trincada, né? Tem que colocar ele no lugar dele, Olha né? É, é, que, é, tipo, é que eu fiquei uma semana sem vir, entendeu? Aí eu fiquei com porra, essa meteu energia. Meteu o cano, meteu o atestado, aí o Assunção. Né, atestado veio. Ai, meu isso. Bom, mas vamos lá, ó. O Ron Borges perguntou aí. Pergunta pro papo nossa história juntos. Conta aí, tem um, tem uma história junto Pô, com. Ron Borges, mano, conheci o Ron Borges na, na Te, Tevila Esporte, né? Ele era o narrador lá e eles foram fazer um programa na quebrada, né? Chegou a pandemia, né, mano? A, a lá visitava as quebradas para fazer um programa na sede dos times e nesse programa eu participei pelo time da minha quebrada, mano, o Aécio da Tiradentes. E a resenha fluindo, aquele papo, mano, desenrolando, mano, ele chegou e falou para mim, mano, vou fazer um convite para você, você quer vir com nós? Pra você ser, trabalhar com nós. Aí eu pensei que era brincadeira, mano. Falei, não, você é louco, tamo junto e pá, já pegou a camiseta lá, tacou a camiseta. Falou, mano, papo e coisa lindo, o novo contratado, teve esporte, vai estar tá com nós aí nas transmissão E eu já fui pro campo, os caras já falaram: pega o microfone e vai no corre, mano. Só vai, Aí eu comecei a ir nos campos. Ele me levou um jogo lá na sua quebrada em Caeiras. Puta, esse dia foi foda, mano. Eu tava com as costas zoadas, mano. <laughs> Aí ele, mano, você tava comigo, não tava, Vitor? Foi Lezionado, lá Ele lá pra Caeiras em Ruai. Aí, aí, mano, velho, aí, mano, ele falou: Ó, vai narrar pro campo, com a caixa. Era ao vivo, mas ficava não, aquela mano. caixa eu tinha que comentar. Eu falei logo o nome do time errado. Nossa, começou bem, hein? Primeira vez em Caeiras foi boa, o hein? o cara foi lá na grade, irmão: Não, não é isso não, é esse aí. Eu falei: Tô ligado, irmão, Vai nós, vou desenrolar. Pô, mano, falar na caixa, mano. Mas foi um grande profissional aí, mano, que sempre, mano, deu uma direção, sempre fortaleceu, né, mano, nas ideias, quando eu tinha algumas dúvidas que eu tava começando né, Assunção. Eu da apresentava hora, um programa hora. lá. Eu perguntei para ele como que era fazer uma reportagem de rua, né? Como que eu, ele falou: oh, mas quando você for fazer uma reportagem de rua, você vai informar o lugar que você tá, com quem que você vai falar e por que que você tá lá. Então você sempre toca nesses três quesitos pras pessoas que vai te assistir, entender?" Pô, estou aqui, mano, na resenha do Assunça, hoje como convidado, o Gordinho Mil Grau me recebeu lá embaixo, então estou informando, né? E vim com meu filho que só dá prejuízo, pegou o cartão lá, quase Já bloqueou toma, agora, receba, receba. tá ligado? O homem bloqueou meu cartão. O oh, Gordinho, o meu... Gordinho, ele aprende rápido, papo. semana mal, passada ele tomou umas varadas aí, malandro, aqui Fala lá certo? ele, e outro. Sai é, fora, vai. O, o Jasper é. chegou, hein? O Jasper oh, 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 tá na casa, hein? Japa, tranquilo? Esse Japa aí depois te conta as histórias. Não, mano, é, tinha mano. uma casa aqui em São Paulo aqui, Maiva, malandro. Domingo depois do jogo, papo. Aquele jeito? Mano, não sei de onde saia tanto boleto, tanto jogador. Era Corinthians, Palmeiras, São Paulo e Santos, tudo lá. Todo mundo encostado. Bora o oh. outro lado que tinha outro Faça time. Passa a visão pesado. já pra não é acordar, hein, mano? Bora o outro lado que tinha time pesado também, Que aí a gente já não pode comentar. Tá, né? Se não p... moia. É. Não moia é essa. <laughs> antes da próxima pergunta, quero agradecer também a Content Club, que é que faz toda essa produção é logo, maravilhosa hein? aqui pra gente. Que produção, viu? e que produção, produção, Content hein? Club. Content Club. Você viu? Olha, oh, se vocês querem patrocinar o, o podcast, fica à vontade. A é, a é só do contactar. Né? Quem? Só contactar a Content Club. É, isso aí, é aí pai. Inglês, é inglês, aí. É? Content quer, quer... Club. Uma comidinha. E aí? Um petiscozinho. Quer botar Compete alguma coisa Club? pra gente comer aqui? Tá tendo? botar Alô? sua marca aí no resenha do assunto? Você fica à vontade. Fica Só mandar, A gente é humilde. Juninho Play mandou. Qual foi o jogo mais importante que ele cobriu na Copa Pioneer? O jogo mais importante que eu cobri na Copa Pioneer? Mano, eu já cobri vários clássicos lá. Mas um jogo que vai ficar marcado e registrado, mano, foi um jogo que foi. Foi tudo um contexto geral, né, mano? Tem que contar a história para as pessoas entenderem. porque foi a primeira final da Supercopa Pioneer que foi dentro de uma arena, que foi lá no Allianz Park. Então, por tudo que que foi o contexto da transmissão para montar uma estrutura para você passar um jogo dentro de uma arena, eu acho que foi o jogo mais difícil de fazer, porque naquele jogo lá tem uma, mano, tem uma resenha monstra daqui, mano, que naquele jogo eu ia parar meu canal. Tá ligado? Quando eu, é, o meu parceiro Knut resolveu que não dava para fazer mais junto, que ele tava com os trampos dele, e, e não ia dar pra gente dar mais sequência no nosso canal, eu fui para trabalhar nessa transmissão com o Vars ao vivo, como comentarista e repórter de campo, e ao mesmo tempo eu fiz pro meu canal. Então eu contratei um mano pra ir fazer as imagens para mim, do, pro meu canal, então eu falava pro Vars ao vivo e falava pro meu canal ao mesmo tempo. E nesse dia dessa final, foi o MEC da cidade de Tiradentes e o Asa da Vila Prudente, a decisão foi nos pênaltis. Você é louco, a memória do pai tá que nem a do Milton vai, Neves, tá irmão. É não tá falhando mais, viu, Vitão? O bagulho tá louco, mano. E o MEC foi campeão nos pênaltis. Nesse dia, ó, gordinho, ó, escuta, moleque, você vai ver que o bagulho foi louco. Eu ia brecar meu canal. Nessa madrugada, quando eu postei o meu vídeo, o Casemiro reagiu ao meu vídeo. Aí, que da hora. Puta, foi, o telefone não parava mais, irmão. Então. Muita gente começou a conhecer meu trabalho. Co comecei a juntar uma merrequinha e comprei o material do meu canal. Gastamos uns badalos, né, Vitor? Só de câmera, é de Gastamos, compramos a câmera, comprei o um microfone, cinco badalinhos? Badal. Então aí você já põe cinco com nove, tá na conta? 14. Oh, não moleque, pode errar, moleque, né? Moleque, não pode errar na conta, tá ligado? Né, a pá de bagulho que precisou comprar esses bagulho, então você põe por conta aí, você gastou uns dezesseis, 17 cruzeiro aí pra gente voltar a gravar. Mas, para o <coughs> Uns 20, ó, tem um computador, tá com a conta boa, o ele que tá carregando. O moleque, moleque morou um ano em Boston, oh, né, um ano em pô, bosta, mano. muito gelo na cabeça. Tava comendo trateiro, neve lá. Tá é, é, congelou <laughs> o cérebro, congelou, tá tudo certo, <laughs> voltou pro Brasil, tá tudo certo, irmão. Tá hora, mano, e esse dia que o Casemiro reagiu meu vídeo foi muito louco, porque no vídeo ele falou assim, mano, eu não esqueço dessa palavra, esse bagulho marcou, ele falou, ai aí gente, tem que ficar de olho nesse cara que nós não, não tem igual na Casé não, hein mano, aí eu falei, caramba, mano, o maluco falou ele falou, não, não, mas a casa tem grandes profissionais e tal, mas, ô, gostei do estilo do cara eu falei, mano, tem coisa aí é. tá ligado? Já fiquei, cara, mano falei, pô, mano, se vir, já precisou se vir um convite desse falei pra minha mulher, Assunção é, se ela tivesse aqui, ela ia te falar, eu falei, mano, se eu entrar na casé, nós muda a vida que nós dá. vai mudar a nossa vida, falei pra ela que porque dá. nós vai aparecer para mais pessoas, mano, e as pessoas vão conhecer o meu trabalho, tá ligado? Na várzea, mano, é muito louco, só que na várzea eu vou continuar fazendo pro meu canal eu que vou no corre, eu faço do meu bolso, eu não peço nada pra time nenhum. Eu não. não tipo, vamos, por exemplo, vai jogar Nacional e panema Eu vou lá fazer. Não. Eu fiz o trampo, vou não. embora, edito, põe no meu canal e já era. Tá Só que o tá. YouTube, mano, fala aí, Vitão, o YouTube não, mano, não dá pra manter nem nosso rolê, pô. Oh, vai levar na churrascaria ali, você nem 150. Aí pago o bicho dele, ou câmera normal é 70 conto. Pago 200 pra ele de câmera. Ô, oh, velho, tá forgando. Maluco, oh, mano, tá forgando. Peraí. Pera aí, pera aí, <laughs> parceiro, Pera aí, <laughs> mano. Você tá com o. Teclado, Co com o dente também, oh, viu? Coloquei o computador tudo bonitinho, fiz mesinha, cadeirinha nova. Ce certo. Executivo no na edição, mano. Tá da forgando. Então, até nessa parada aí, mano, o Casemiro me ajudou pra caramba, mano. E a Varza, mano, o suporte que a Varza me deu pra chegar até a Casé TV. Foi muito importante, né, mano? Por isso que eu sou muito grato ao futebol vaziana, todos aí que acompanha meu trampo, todas as copas que abre a porta para mim chegar e fazer minha resenha lá. Você é louco, aquele abração, gordinho, ó, tá ligado? O moleque tá voando. O Júlio assim. Sente perguntou: Faltou jogar em algum time na Várzea? Abraço. Aí ele coloca aqui que faltou jogar no Carindé. É o Carindé o é um time, time perto da região lá, da nossa região lá. É o Carindé do Jardim Marilu. Tá ligado? Eu tinha um campo lá, o um antigo campo virou uns predinhos agora. Aí o campo desceu. Tá um pouco mais pra frente que é o campo do Paulistano, do Jardim Guatemi, que inclusive é sintético e logo mais a gente vai estar tá por lá. Mano, mas aí, tipo, vamos, por exemplo, se eu respondo uma pergunta dessa, daí se faltou algum time para me jogar, eu entro no Mó Que é time, hein, mano? Na Varsa mano. Tem muito time aí que eu. Ó, um time que eu falaria aqui, e eu já falei até pros diretores que se eu tivesse a oportunidade, né, mano, de jogar, mano, e eu, eu, gostaria de ter jogado assim. na várzea foi o Inajá de Souza, tá ligado, Inajá, mano? Inajá. Inajá de Souza, mano. Os primos que jogavam lá. No tá Inajá, ligado, mano? Puta, mano, sabe o bagulho? Você é louco, olha pro bagulho, tipo, eu falo, caralho, eu devia ter vestido a cabeça desse time, né? Mas nunca tive oportunidade, sabe? No quarentão eu acho que eu ia ter porque o já entra em algumas copas tá ligado mas aí eu não comecei com essas paradas de comunicação eu parei de jogar tem dois anos que eu não jogo só vou dar uma treinadinha para pegar o cenasfalta lá para nós dar uma desenrolada né Ah galera? é Ele tá insistindo no desafio Esse desafio vai acontecer vamos sabendo já tá sabendo já tá, já sabendo. tá ó só... vocês vão saber o dia desafio tá aceito ele faz, inclusive, ontem eu desfilei todo o meu futebol na, no campo lá do de Inajar. De você é louco, hein, gordinho? Aonde? Qual que aí, aí? Dá um, tá um pé pra ele, ele já atropela <laughs> a Assunção. Falando mal. por você, mano. Eu te moleque. falo, mano. Eu te falo que é difícil. Não, é que você, não, você é louco. Te Quantos títulos você isso. tem na várzea no total? Mano, eu tenho alguns títulos, mano. Tem alguns títulos. Eu, principalmente, né, mano? Na nossa época não tinha essas copas, né? Que tem hoje, né? A única copa que, que eu cheguei a jogar. Foi a, a, a Supercopa Pioneer, que ela começou acho que em 2016, se eu não me engano, se não me falhar a memória, foi em 2016 que o São Carlos foi campeão. Eu cheguei a jogar muito ABC e as Copas que era das nossas comunidades, né? Então, tem alguns títulos no currículo, principalmente por todos os ABCs que eu passei, né, mano? Diadema, São Bernardo, é... Mauá, Santo André. É, tive oportunidades de ser campeão nesses times, né? Amador do Estado, que é um dos maiores títulos, que quando você é campeão do Amador do Estado, você vai jogar o Sul Brasileiro, né? Então você representa São Paulo, tipo em Curitiba, Paraná... Outra, outro estado. Tá ligado? Eu fui bicampeão do Amador do Estado com o com Boa Vista, que é o time lá de Diadema, né, mano? Super campeão no Sacadura Cabral, ganhando as divisões especial, Copa Amizade, em Mauá também, história... Então, pra esses lados, fui, fui campeão da Copa Kaiser Série B, jogando pelo Santa Cruz contra o classe A da Barra Funda. Inclusive, o pai bateu o pênalti na final, né? Assunção. Eu já tô já preparando as bolas paradas tá porque demais, eu vou precisar para tá me resolver, demais, viu, mano? papito, você tem um estilo. Vou precisar para resolver. Fui campeão da Copa Nacional de Caia, sei que entregou o troféu. Eu tirei até uma foto com você nos dia, colou de regata branca. Tava Olha, lá do outro lado. Tava lá no barzinho lá do outro lado, cornetando Mas... contra. Foi Gemom, contra, né? contra Gemom, Demol, o Tigre, mano. Ganhou de a 0, mano. Ganhou de 1 a 0, né? é, 1 a 0. É. campeão da Copa Negri... fui campeão da Copa Negritude também, bicampeão com o Verona. Então tem alguns títulos, irmão. Tem alguns títulos. Parei mesmo de bater minha bolinha não por lesão, por nada, mas em si por causa do do, do corre agora do da imprensa, tempo, né, tempo, mano? Né? E para finalizar, o Júnior pergunta: Como foi a transição de jogador para repórter dos jogos de várzea? Mano, para falar a verdade para você, irmão, foi uma transição Mil graus, viu, irmão? Porque eu não queria ser repórter, mas depois que eu comecei a fazer isso daí, aí eu comecei a gostar, né, mano? Isso daí começou a entrar na minha cabeça que eu tinha o um dom assim para conversar, que eu tinha um entendimento do futebol, de das pessoas terem aquele algo mais em casa, de uns bastidores diferentes, né? Então, eu comecei a fazer os bastidores da Varsa, que tipo, eu, eu, eu fiz esse título, tipo, Papo e Coisa Linda, mano, Os Bastidores da Varsa é com ele. Porque eu, eu realmente eu procuro mostrar muitos bastidores, né, mano? A chegada do jogador, mano, o torcedor amarrando a sua faixa, o cara alinhando o instrumento, o cara vendendo o espetinho, a mesária, como é que ela trabalha ali. Como que é a mesária de várzea Eu chego ali e converso com as minas, o árbitro dentro do vestiário é ali, mano, pô, o cara vai jogar, vai Eu peguei um árbitro uma mês que o cara tava com o tênis furado. Tá ligado? Aí o cara falou, mano, falei, já manda um salve pro mano aí da WD pra ele já te mandar o boot. No outro jogo o cara já tava com o um boot novo, irmão. Então é. é um bastidor ali que você mostra, não tipo pra menosprezar ou tirar um barato, mas é uma parada que as pessoas não são acostumadas a ver em casa. Então eu curto muito essa área dos bastidores, mano, de você mostrar aquilo que o jogo não mostra. Tipo, eu procuro pegar um gol no jogo, mas eu não fico mostrando muito o cara jogando bola, Assunção. Eu vou mais no atalho, qual do lado do professor é, professor? Alguma alteração? Aí o bagulho tá. Ok, mano, tá cobrando. <laughs> o cara vai dar o um salve dele ali. Nossa, não, mano, nossa. tem nenhuma alteração. Pô, tem um cara que não vem, não chegou do trampo, ainda do Uber não tá aí. Sei lá, cadê o cara? Essas paradas que eu ponho. O cara, tá, caramba, mano, o cara tá vindo de Uber, o cara acaba de chegar. Ele chegou aí, professor. Chegou agora, já vai ir pro jogo. Então, mano, você vê que o bagulho é mil graus. O cara tá caramba, na vaza, o cara acabou de chegar, já vai ir pro jogo. E tem que desenrolar, irmão. É, é, Campo tá, tá, tá. cheio, porque hoje a Varsa irmão. A Varsa hoje ela. Ela proporciona uma situação muito boa pro atleta. O cara que ele se preparar. É, se preparar em alto nível e, e cair nas barcas certas, ele vai jogar o ano inteiro, mano. Então ele vai ele chegar. Vai ganhar o dele. É, ele vai chegar em todas as melhores copas, mano. Todas as copas agora tem prêmio. É prêmio de 200 mil, é prêmio de 220 mil, é prêmio de 150 pau. Tá ligado? Tem time que pega e solta pro jogador. Tem cara que pega uma, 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 uma luvinha na mão, tem cara que tá pegando 30 badalos na mão, aí milzinho pro jogo, irmão. 30 badalos faz barulho, irmão. É tá ligado, mano. irmão? Cai na sua conta lá, o Itaú já te liga. Da onde que é esse dinheiro? Não tá acostumado é com a... É É, mano. É golpe. Pode vir. Pode vir. Os caras fez o um pagamento pra mim na caixa, sete contas tinha feito um trampo pra uma... Pra... Pode falar o nome disso? Um Pepsi. Aí, Pepsi, pode mandar um barato <laughs> pra nós aqui Redbebe a gente bebe também. Não <laughs> dá nada. A gente coloca aqui, ó. Quiser patrocinar oh, também o oh, resenha do Assusta, fica à vontade. Costa, encosta, viu? Encosta, encosta que é tudo nosso. Mano, aí pau, o cara falou pra mim, quer fazer um merchanzinho? Entrou o meu o Cicinho, né? O Cicinho tava fazendo tal, e lá na rua, trocando as ideias com ele e tal. O cara falou pra mim, ó, faz a resenha aqui, posta no seu canal. Quero dois stories e uma página no feed. Falei, demorou, fui lá na rua, joguei bola com os moleques, mó chuva e pau. Falei, cara, sete é de badalo. Tá <laughs> louco, mano? Eu não tava ainda nos. Então, pra mim, era, mano. Eu falei, mano, o bagulho é louco, sete contas, nem falei pra mulher. A mulher falou: quanto que é esse bagulho? Aí? Eu falei, é, 1.500. Se falasse que era 7, <laughs> já era, moleque. Eu falei, vamos, vamos, vamos deixar guardado, eu vou falando aos poucos, senão a que dá um troço. Aí chegamos, pá, mano, aí fiz o trampo tal, né, mano? Aí a Andressa falou pra mim: eles pagam quando, né? Porque você faz trampo pra publicidade, é em dois em dois meses, né? Você tem que fazer a notinha, pô. Aí eu falei, André, você acredita, mano, que vai dar pra nós dar uma viajadinha da hora? Que nós tínhamos armado uma viagem para Maceió. Ela falou, certo. quanto que é o trampo lá? Eu falei, sete contos. Mano, mano, a negona ficou mano, branca. Daquele jeito. Caiu para trás e pá, já falou, não, agora é o momento de arrumar o black. Já deixei dois, já pra sair do Ataliba. Já Já meti a que ali, <laughs> Já deixei a negona como? Uh! Pô, oh, daquele jeito, fomos para Maceió. Oh, mano, quando eu fui lá na caixa sacar esse dinheiro, mano. Catei mó fila, mano. Cheguei lá, falei pro cara, vim sacar meu dinheiro. Cadê RG? Não sei o quê. Não sei o quê. Eu falei, tá tudo aí. Ele falou, meu, mas de onde que é esse dinheiro? Eu falei, eu fiz o um trabalho. Depositar na minha conta. Lógico, o Pronto, vai é naquele trampo. outro caixa lá. É trampo. Fui no outro caixa. Você vai querer sacar ele inteiro? Eu falei, lógico, eu quero meu, é dinheiro. Minha, é meu. Eu falei, me meu dinheiro. Vai me dar meu dinheiro. Não, é porque você só pode... <laughs> Tirar cinco hoje, dois, só pode sair no Pix. Falei, não, me dá aí que eu já vou tirar no Pix agora aqui. Me dá meus cinco. Oh, me dá meus cinco, <laughs> <mano. risos> oh, me meu cinco. Antes na mão que dois. Me dá meus 5 antes que ele mano, cancela nós. Vai quem entra uma conta oh, aí da minha tem que pagar é, aí o dinheiro, cara. Mano, rapaz de segurança já olhando nos cantos falei, ih, mano, vai molhar, mano. Vamos pegar meu dinheiro. Mano. Falei, não, mano. Me dá meus cinco. Já catei, o cara fez nem elastiquinho, o cara contando na minha frente, olhava pra minha cara. Um, dois, três. Falei, eu mesmo, mano, me dá meu dinheiro, mano. Colocou no um elastiquinho, já coloquei na cintura, saí do banco com a maçusa. Daquele jeito, só olhando assim, pro lado, o pano, já deu pro lado né? Pano, já dei uma olhada na rua, falei, é, mano, já vou é, dar um pique na praça, é, cheio de gente. já era. É. Colei na praça, já parei na barraca do pastel pra ver se tava tá vindo ninguém. Falei, ó, é. oh, mano, sete badalo, moleque, mano. Mas foi uh. da hora. Esse foi o primeiro trampo que eu vi de publicidade, que eu vi a coisinha do dinheiro, viu, mano? Agora tá clarinho nos trampinhos aí, ó. Graças a Deus, aí tô podendo pôr meu filho na bala, ajudar minha família, que da hora, dar uma condição melhor. Minha filha tá fazendo faculdade, ele já é formado engenheiro de produção. Que da hora, que da tá hora. Tá ligado? Que da então hora. a gente tá podendo ajudar, irmão. E eu já falei pra ele: o que a gente puder fazer pra somar e contribuir com a minha família, pode contar no que a gente puder somar, né? Tá junto. Exato. Então, Papito, estamos chegando aí no final. Que resenha da hora, hein, oh, moleque? Porra, mil graus. Que resenha né? da hora, mano Que alegria, mano. que da hora. É... Sempre no final do resenha do Assunça Olhando para aquela câmera ali A gente deixa sempre um recado para aquela pessoa que Tá lá na favela Aquela pessoa que tá passando uma situação ruim Aquela pessoa que tá passando dificuldade Mas que Essa dificuldade é temporária A partir do momento que você corre atrás dos seus objetivos, certo? Então olhando para aquela câmera ali Deixa um recadinho para essa pessoa que tá nos assistindo E que ficou, é, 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 Soube diante desse podcast a tua história de vida Pode como crer. tudo começou e de, quer dizer você não chegou onde você quer ainda pode crer estamos trabalhando, trabalhando para chegar onde você quer então que essa pessoa tenha essa não só essa oportunidade mas essa força uhum. de vontade que é acima de tudo para chegar onde ela quer chegar é verdade mano Eu só agradecer a participação o Gordinho Mil Grau recebeu a gente super bem nosso produtor do outro lado, Assunção. Duas vezes ali foi pé na porta, mas a gente é, colocou ele no lugar dele, né? atravessar, né, velho? Mandar segurado, gordinho, Tem que avisar que <laughs> foi encostar, irmão. Porra, velho. E rapaziada, você que tá aí em casa, que vai assistir esse podcast, mano, não pôde assistir ao vivo, mas vai assistir na íntegra aí. O que eu posso falar para vocês do fundo do coração é para vocês acreditar. Sempre acreditar, nunca desacreditar. É, tem muita gente que vai chegar, vai falar que isso daí não vai virar pra sua vida, para você procurar outra coisa para fazer, só que você sabe que você tem um dom, que você tá lutando, que você tá trabalhando para você alcançar e atingir os seus objetivos, mano. Eu sou um cara que eu acredito em mim demais, né, mano? Eu falava pra minha mulher que quando eu tivesse uma oportunidade eu ia mudar a vida da minha família. E Deus tá abrindo essa oportunidade para mim. Eu imaginava que ia ser um jogador de futebol, né, mano? Todo favelado ele sempre sonha de jogar sua bola, de ajudar sua família, de ajudar as pessoas que ela curte, que gosta. E Deus me levou para um outro lado, pro lado da comunicação, mano. Pegou um favelado lá do fundo, me colocou em um lugar que você chega ali, você vê pessoas com duas, três, quatro faculdades, cara que já cobriu Copa do Mundo e tá ali do meu lado, ali me ajudando e me incentivando a continuar nesse meu sonho que é estar hoje no meio da comunicação, trabalhando mano no maior canal de esporte do Brasil, que é a Cazé TV. Fiquei muito feliz pelo convite que a Cazé me fez e também de incentivar outras pessoas, mano, que tem aquele sonho de virar um repórter de campo, de encostar na várzea para fazer o seu conteúdo, de começar a viver da profissão. Não é fácil, mano, nunca foi, mano, mas eu creio que você tá na sua casa, tá assistindo aí dentro de casa, às vezes as portas, mano, da vida fechou para você, mas a porta lá de cima de Deus, ela nunca vai fechar, mano. E você pode ter certeza, mano, que Deus tem um plano na sua vida, mano. E Ele vai abençoar a sua vida no momento certo, no momento que você ir atrás, acreditar. Nunca deixe de acreditar no seu sonho, mano. E vai atrás, mano. Porque as portas vão se abrir, moleque. E lembra dessa palavra, mano. Deus é mil graus, mano. Ele nunca esqueceu de você, como não esqueceu de mim também aqui. E hoje eu tô aqui para contar o meu testemunho de vida feliz, né, mano? Com tudo que vem acontecendo na minha vida. Vida, agradecer a minha família, a todos os meus amigos, todas as pessoas que vêm me seguindo nas redes sociais, me ajudando, aquelas pessoas também que não conhecem um pouco da minha vida, mas fica à vontade aí e vamos para cima, que Deus abençoe a todos aí e feliz de colar aqui na resenha do Assunção, onde já sentou vários manos mil grau, mano. Eu vim feliz demais aqui, só tenho que agradecer aquele abraço, família. É isso, rapaziada, depois desse depoimento aí, agora cabe a você. Fazer as coisas que você quer, bem ou mal, para chegar onde você quer. Você fazendo as coisas bem, você vai chegar onde você quer fazendo o bem. Você indo para o outro lado, do mal, você só vai fazer mal. Não só para as pessoas, mas principalmente para você mesmo. Então, dizendo a Sunsa, meu parceiro, papi, Hello, coisa linda, meu parceiro graus. de Casé TV. Obrigado por você ter vindo. Papo mil grau. Da hora, Papo mano. mil grau, gostoso, legal, bacana. É... Cara, um carinho enorme. Te conheço pouco, mas desde aquela entrevista ali no, em Osasco, foi, Ai, mano. Caramba, esse maluco aí é da hora, uhum. mano. É da hora. E depois te trombei. Agora a gente trabalhando junto na Cazé TV, cara. Eu pô. te trombei a mão também lá no. Fui fazer pro Paulistão. Você tava fazendo a semifinal do, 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 Paulista, do Paulista lá em Barueri. Também, pro Paulistão. Aí eu coletei e dei a mão. Né? Olha a solução, tá? te entrevistei lá hoje, Você falou, mano, isso daí é mérito do seu trampo, é, mano. Tá vendo, então, mano? É, as coisas estão tá chegando e então, tal. Aí, se você trabalha e faz as coisas direitinho, pode ter certeza que ele falou. O homem lá de cima não fecha as portas pra você. Ele tem um momento certo pra você. Não é que a porta está fechada. É que não é o momento ainda da porta estar tá aberta. Então, trabalhe. Faça o bem sempre que a sua hora vai chegar. Então, muito obrigado, Papito. Muito obrigado mais Satisfação. uma vez. Resenha do Assunção termina aqui. Foi um prazer enorme. Espero que vocês tenham gostado de mais uma história de superação. E um cara que vocês vão ver muito ainda daqui a pouco. Lá em cima, muito mais sucesso sempre para você, meu camarada. Tudo de bom. Show de Pessoal, bom. até a próxima terça. Um abraço, ótima semana para todos vocês. Um beijo grande. Espero vocês na próxima terça na Rezenda Assunça. Valeu!